9 meses adquirindo conhecimento. Obrigado, Edilson Júnior. Bom dia. bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 162. Pois é, tamo aí. É um pequeno atrasinho aí de um minutinho aí na abertura, por causa do microfone que tinha morrido. Achei que tava solucionado, não chegou ainda o hub que eu comprei e tal. Mas não sei por que raios, eu não sei, realmente não tenho ideia. Mas tá funcionando, tamo com áudio, né? Dessa vez eu consegui, eu botei um meter. Antes de começar a live, eu antes de fazer o chá, né, ir no peep room antes de começar a live, sabe como é, né? São 3 horas sentado falando, não dá tempo, vai no banheiro, né? Aí eu coloco um meter na tela agora, só pra ficar monitorando o áudio. Aí a hora que eu volto, tá lá, ou tá funcionando ou tá parado. Tava parado o microfone, com o meter parado. Agora eu consegui ver antes de começar a live. Aí para tudo, arruma o microfone e tal, aí entra na live. Pois é. Já começamos logo cedo com o senhor Abdula pedindo para ser banido na live. Parabéns, senhor Abdula. O senhor acaba de ganhar a chance de ser banido e foi maravilhosamente banido, porque é assim que funciona logo cedo. Bem-vindos. Galera, bom dia. Bom dia, meus caros. Vamos lá, olha só. Queria já deixar um salve aqui, ó, pro R. Gondo, Goiano Stuffs, Ed One Tap. Ed One Tap sou eu! O Ed One Tap, né? O mestre dos One Taps, sou eu. Pirestets, MJF Raimundo, Alex Calor, Snow Ancap, Guerreiro 021, Jonatas Mota, Rick CWB. Aí, galera, salve. Obrigado aí por acompanhar, por dar follow aí no Morning Crypto. E a galera que chegou logo cedo também, né? Palestro, Elber, Fábio Oliva, bom dia. Fábio e Manuel Belém, pelo que eu fiquei sabendo aí, foram pra balada, né? Fábio, Manuel Belém e Rodrigo foram pra balada aí. Xavier, bom dia. Oh, provavelmente 9 meses. Eu que agradeço. Tá sempre com a gente por aqui, né, Xavier? Valeu mesmo. Obrigado pelos 9 meses. Valeu mesmo. Renato M41, Felício Rodges, Rodrigo RCM, Baladeiro da Pizza, né? Túlio. Bom dia, Túlio. Felício Rodges. O Túlio me mandou mensagem, disse que a Ledger já está no Brasil e que teria sido para entrega, mas que apareceu alguma coisa lá para pagar. Vamos ter que descobrir se são impostos ou se é o frete. Vocês sabem que o correio agora no Brasil, quando você compra alguma coisa... Se você comprar ou se alguém te mandar alguma coisa de fora do BR, o correio agora cobra uma taxa interna de entrega. O que isso significa? O correio recebe a parte dele de quem tá pagando o frete quando compra, né? Faz o envio e depois paga de novo pro correio, né? Depois paga de novo pro correio para fazer a entrega, senão você não recebe. Então é mais ou menos assim. Você paga o frete, ele chega lá em Curitiba, tal, independente se tem imposto ou não, independente se tem imposto extra ou não. Eles sequestram, literalmente agora eles sequestram a mercadoria e só liberam mediante pagamento, que já foi pago. Quando você paga o frete para mandar, a parte do correio já tá embutida. E aí eles agora sequestram e pedem mais um frete. Bom dia, Cypher Hodler. Obrigado pelo resub. Fábio Oliva, 7 meses também. Os dois 7 meses. Obrigado pelos subs aí, viu? Valeu pela força. Então, o correio agora tem tem outra categoria de sequestro de mercadoria, né? Que essa é a legalizada. Eles fazem isso agora dentro do correio mesmo. Quem mais tá por aí? Já falei. Felício Rodges. Fair Style. Bom dia, Fair Style. mais tá por aí? Antônio Júnior tá por aí. Abdula, Abdula chegou sendo banido. Pois é, Abdula, bom dia, foi banido. Real, esse foi banido real, não é banimento moral, não. André Julião, bom dia. Eu acho que é Rodrigo Rodler, Rodrigo Rodler, bom dia, meu caro. Steffer Rodler. E é isso. Léo Lima, bom dia. Fernanda Gabriela também acaba de chegar, bom dia. Terminados os bons dias, vamos para os recados, né? Olha só, chegando a 300 inscritos, a gente faz o sorteio de mais uma hardware wallet. É a 7ª hardware wallet que a gente sorteia aqui no Morning Crypto. Dessa vez, vai sair a 3ª Ledger Nano X. Se você procurar no mercado brasileiro aí, mais de R$1.500. Cara, e é uma das melhores maneiras de você manter a sua autonomia no universo cripto, sendo o proprietário das suas chaves privadas, porque a gente sabe que se você não tem as chaves, as criptos não são suas. Deixar a cripto em exchange é furada, lá ela pode ser confiscada, pode ser hackeada e por aí vai. A gente vê hacking de exchange, de DeFi, aqui a gente vê o tempo todo, né? E perdeu, meu amigo, muitas vezes perdeu. Salvo algumas grandes exchanges, algumas vão virar para você e falar, ah, sabe o que é? É que foi assim, né? Pois é. Então, sorteio de uma hardware wallet aí no valor mais ou menos de R$1.500. Talvez agora com o dólar seja até mais caro, né? Aí para quem vende aí no Brasil. E é uma Ledger Nano X, mais de 100 criptomoedas na própria hardware wallet, mas ela também gerencia milhares de criptomoedas, simplesmente milhares de criptomoedas, tá? Então é isso, galera, assim que chegarmos a 300, já estamos com 258, 86% da meta. 86% da meta. Estamos chegando. Salve, Fernanda Gabriela, obrigado, que bom, que bacana. Obrigadão. Olha lá, Fernanda Gabriela acaba de dropar 5 subgifts no chat. Quem foram os sortudos? Alex Batista, Ricardo do Vale, João 237, Profecia Mística e F da Siuk. FDA Silk, sei lá, F da Silk. Ficou F da Silk, né? F Gabrielas, F da Silk. Obrigado, galera. Agradece a Fernanda Gabriela aí pelo presente. E saibam que com isso vocês podem participar do sorteio da Ledger. Além de participar do sorteio da Ledger, vocês também, nossa, mais trololó. Pode participar da DAO. Fábio Oliva dropou 3 subs de presente. Reds, Bruno Melo e Anderson Hunk. Mais subs de presentes aí, agradece a galera, agradece, ó, estamos no level 3 do Hype Train, nem tinha visto, estamos de Hype Train, level 3, 52% aí, ó, a galera tá querendo começar a semana puxando o galo pira, é isso que eu entendi, pois é, valeu, obrigado galera, agradece o Fábio, agradece a Fernanda, tá, vocês vão poder participar do sorteio da Ledger e vocês também vão poder participar da DAO, da nossa DAO, que por falar nisso, vamos dar um pulo na DAO ali rapidinho, deixa eu puxar a tela dela aqui, ó, cadê, ó, ah, passou, bateu, hein, passou, ó, olha só, tinham feito aqui, aberto uma votação para fazer a análise do blockchain Terra, falando origem, criadores, principais tokens e propósito. Agora de manhã eu tinha olhado, não tinha passado. Que estranho, eu ouvi errado. Sei lá o que aconteceu. Sei lá, mas tá aqui, ó. 10,7% votou. O mínimo é 10%, tá? Pra conseguir passar. Votaram sim. 10,7% do total de tokens votou, então 10,7% é mais que 10, certo? Então vamos preparar mais aí um mês, uma análise. Ajudando a juntar suas memes queens, Doge e Shiba, e claro, rodando na corretora KKKKK. Ô, Alain Barret, que exemplo, hein? Além de ter uma porrada de shitcoin, memecoin na wallet, ainda roda em corretora. É assim que não se faz, né? Como não fazer? Alain Barret ensina. Oh, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Até eu me esforço, né? E o cara é tão safado que ele sabe. O safado sabe o que tá fazendo. Sabe o que tá fazendo, né? Felício Rodges, obrigado. Aí, ó, Felício Rodges acaba de dropar 5 subgifts. Olha, subiu para level 5. Já, ó, 57% level 5. Obrigado, Felício. Tamo junto. Para quem que dropou, ó, PH Overney, Codemos 501, Vini Weber. É quase né? Quase, a gente também tem quase o Weber aí. O Dev Booster e o Somebody Love. Somebody Love tá aí também. Somebody Love. Bem-vindo, Somebody Love. Galera, vocês também vão poder participar do sorteio da Ledger. Então logo a gente abra. Já subiu para 272, 91%. Tá? Lembrem-se, assim que chegarmos a 300, eu vou abrir por uma semana para pegar o ticket. Bom dia. Aí vocês vêm pegando o ticket aí durante uma semana e aí eu faço sorteio, tá? Então tá no quase, pô, 272 aí pra 300 tá perto, né? Porra, tá pertinho. É, tamo junto, Alan. Tô de olho em você, viu? Tô de olho. O pessoal tá aproveitando pra acumular Shiba. Ai, meu Deus do céu, gente. Não, não, não. Vamos voltar pra DAO aqui. Então teremos muito em breve aí uma análise do Terra. Eu vou preparar direitinho, tá? Pra vir falar do Terra com mais tempo. Legal, passou. Então, olha lá, galera. A DAO tá aí pra isso, né? Vai lá, de repente, só se você tá em dúvida se vale a pena colocar ou não, bate um papo no Discord, arrebanhe seus adeptos pra votarem em sim, né? Arrebanhe seus adeptos. Porque às vezes não adianta só soltar lá, né? Não adianta soltar. Então, Elber! Também chegando, obrigado! Olha lá, o Elber acabou de dropar aí 5 subgifts de presente pro chat! Completou level 5! Completou level 5! Completou level 5! E começa com Galo Pira! Frita com Galo Pira logo às 8 da manhã! Segunda com Galo Pira! É isso aí, ó! E é frita com galpira. Quem que foi? Quem que foi? Mestre Charcuteiro, Felni XD, DXD, Felipe Fontana, Opiwi. Tem um Little Segundo. Galera, agradece aí, ó. O Elber frita com galpira. Completou a Hype Train, valeu, galera. Meu Deus. Frita com Galo Pira começa a semana já acelerando, meu Deus. Bom dia, Balducas. Chegou na hora do Galo Pira, né? Ai, meu Deus, até deu calor, cara. Até deu calor. Valeu aí pro Hype Train, ó, 143%. Os caras têm o dom, mano, de fazer esse galopira girar. Caramba! Obrigado, obrigado. Valeu. Miojo, bom dia. Nossa, até chorei, cara. Ó, galera aí que ganhou o sub de presente. Agradece o Elber, agradece o Fábio, o Felício, a Fernanda Gabriela, tá? Vocês ganharam uma porrada de sub aí. Vão poder participar do sorteio. Estamos com 277 subs. De 300, daqui a pouquinho desbloqueia aí o sorteio de mais uma Ledger Wallet. Tamo junto, galera, valeu pela força. Tamo junto. Cara, até perdi o rumo aqui, onde que eu tava? Ah, é Paga Marreco. Vamos falar já de Paga Marreco, né? Deixa eu pôr aqui. Ó, a gente tava olhando a variação de Cardano, se ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Né? No próximo programa, no programa de hoje. Né, foram 4.650 bloquitos de 16 participantes. Né? 63% apostou que Cardano estaria positiva E 38% apostou que Cardano estaria negativa. Tá, tô vendo aí que no chat a galera apostou e não sabe, né? Então já solta o exclamação points aí, que você vai ver. Opa, tem emote, hein? O que foi esse emote? Foi um gatinho hoje? Tem emote. Desbloqueou emote aí, ó. Pois é. Então, já solta um exclamação points no chat, que o bot rastejante vai te mandar aí quantos pontos você tem. Se você aumentar os pontos, é porque você apostou do lado certo. Se não mexer na quantidade de pontos, solta um exclamação points depois, aí tu perdeu, você apostou do lado errado, né? Isso aí pra galera que aposta e nem olha. Tem a galera aí, pelo jeito, que tá apostando, nem olha. Só aposta, né? Pra farmar os bloquitos aí. Então vamos lá, ó. Que rufem os tambores, que rufem os tambores, em que pé ficou a cotação, a variação de Cardano. E mergulhou vertiginosamente, 13,53% down. Caracas, nas últimas 24 horas. Isso significa que a galera tá pá com o Cardano, hein? Eu não sei, mas eu tenho a impressão que a galera tá meio pá com a... Provavelmente por causa da exchange nova, né? Eu vi lá no Discord, acho que foi o Despa que mandou, se eu pouco me engano, uma mensagem falando lá dos problemas, né? Que tipo, você faz a sua transação e, cara, ela não executa na hora, né? E aí, a gente falou disso semana passada, né? Ela tá registrada em blockchain, aí executa quando a rede descongestionar. Aí, mano... Então, tá tudo caindo. Tá tudo caindo, é fato, né? Mas tem alguns fatos relevantes que principalmente afetam Cardano, que é a Sunday Swap, que derreteu, né? Sunday Sorvete derreteu. E aí, cara, aí junta, né? Mercado caindo. Quando o mercado começa a cair, a galera começa a se desfazer das altcoins. A galera começa a queimar as altcoins, quer fazer caixa. Pessoal, o que o pessoal queima? Queima altcoin, queima shitcoin, todas, né? E aí vai tudo pro limbo. Então, menos 13,56%, negativou. A galera que apostou em negativo se deu bem. Se deu bem, né? Então, galera que apostou em positivo, paga marreco, passem os seus bloquitos. Tá pago. Olha lá, já tá no chat. Já tá pago. Pois é. Vamos pra pauta do dia? Pauta do dia. Governos e reguladores. Nossa, tem uma porrada de notícias de governo aqui, hein? Inclusive o governo russo bipolar, que bane, não sabe se bane, bane, não bane, e o que acontece? E o episódio de ontem de Shingeki? O Ataque a um Titã, a gente não assistiu esse final de semana. Inclusive saiu o episódio novo do... Oh, meu Deus... Demon Slayer. Saiu o episódio novo do Demon Slayer que não assistimos também. Pois é, pois é. Vamos falar de notícias de mercado, hacks, altcoins, como identificar, como analisar uma altcoin, porque tem um monte de shitcoinheiro no chat. A gente sabe, a gente conhece, a gente acostuma, né, com eles. Eles estão por aí. Eles estão espalhados pelo mundo, né? Para cada esquina que você atravessa, você não atravessa a esquina, né? Você contorna. Para cada esquina que você contorna, você encontrará pelo menos 3 shitcoinheiros. A gente falava antigamente que sobre guitarristas, que se você chacoalhar uma árvore, dar uma bica numa árvore, cai 5 pelo menos. Shitcoinheiro cai 6 ou 7. Tem estatísticas, tem estudos. Já existem estudos, eles estão por todos os lados, né? Se fossem refazer aquele filme Os Outros, Você sabe que o moleque ia falar, né? Você sabe que o moleque ia falar. E vamos falar também de NFTs e metaverso que tá acontecendo por aí. Vamos lá então, ó. Vamos começar. Vamos começar falando aqui sobre SEC. Ah, não é os outros, é sexto sentido. Os outros é outro, é sexto sentido. Desculpa aí, foi mal. É, eu tô bom, eu tô cringe, tô velho e maluco. Pois é. Ai, mano, já eu começo tudo errado já. Meu dia hoje tá bagunçado, é sexto sentido, não é os outros. Os outros é outro. Caceta, é o sexto sentido, tá certo. Nossa, não me confunde não, Fábio. Hoje eu tô em pane, cara. Hoje eu tô em pane. Tô frustrado aí com o meu final de semana de Valorant. Tô frustradaço aí. Foi um final de semana muito triste. E eu tentei, viu? Eu tentei, mas não consegui. Tô tiltado, tô tiltado. Fui dormir tiltado, acordei tiltado. Hoje eu tô em curto-circuito, cara. Não deu nada certo. Deu nada certo. Eu vejo Shiba to Demon. Comi pizza 4 queijos, tô contente. Putz, pois é. Sobre o Valorant, né? Valorant é duro, cara. Os caras têm um matchmaking desgraçado lá. É... Só pra vocês terem ideia da desgraça que foi. Toda vez que eles trocam o ato... É assim... É... Todo ato tem diversos episódios. Tem diversos capítulos, né? É... Episódios dentro de cada ato. Então a gente entrou no quarto ato. Eu jogo Valorant desde o primeiro ato, né? Então o Valorant entrou no quarto ato. E toda vez que entra num ato novo, eles resetam o seu rank. O Valorant reseta o rank. E aí o que acontece? Reseta o rank, você tem que, cara, climbar, você tem que... Putz... Cara, você volta 2, 3, 4 ranking pra trás, cara. E aí você tem que começar tudo de novo. E começar a jogar e subir o ranqueamento de novo no competitivo, né? E fui resetado, beleza. Estou climbando, estou climbando. Aí comecei o final de semana, porque durante a semana que eu não consegui jogar, comecei o final de semana, falei assim, nossa, cara, falta só uma vitória. Eu chego, pego pratinha de novo e continuo climbando. Vou continuar subindo, né? Nossa, cara, faltava um jogo. Uma vitória só, pratinha, suave, continuar climbando de pratinha. Beleza, começo a jogar no sábado. Cara, só derrota, cara. Só derrota. A gente foi amassado. Fui amassado de todas as maneiras possíveis e imagináveis. E aí, quando não era amassado, que parecia que tinham os deuses do Valorant jogando no outro time, cara, era cara AFK, cara que parava de jogar no meio do jogo, aí abandona o jogo. Aí tinha cara que falava assim, cara, eu tô jogando pra perder. Mano, o cara entrava no jogo e vinha falar, cara, tô jogando pra perder. Ô desgraça de ser humano que entra no competitivo e entra já falando que jogando pra perder, cara. E os caras simplesmente zoando o jogo inteiro. Cara, eu passei tanta raiva. Aí, beleza, sábado. Derranqueei. Derranqueei até o chão, assim, né? Comecei domingo. Eu falei, não, cara, hoje eu vou fechar o dia e vou ranquear essa beleza desse jogo. Comecei a jogar, mano. Pra vocês terem ideia da desgraceira que foi, teve jogo que, cara, teve um cara que eu, assim, num desses jogos que eu virei pros caras e falei, mano, esse maluco tá cheatado até os dentes. O cara tá cheatado até os dentes. A gente sabe, quem veio do Counter-Strike, olha pro jogo e sabe quando o maluco tá cheatado. Você simplesmente sabe, cara. Não tem... Tá cheatado, né? E aí a galera do meu time começou a falar, cara, é inacreditável. O cara aparece, é uma bala na cara e não tem conversa. É instante headshot, assim. O cara só... One tap. E aí o desgraçado tava jogando só de pistolinha de sacanagem. Não era nem Smurf, não. Era cheater, porque uma coisa é Smurf, é o cara que... Meu, você vê a movimentação do cara, o cara é bom. Movimentação, pô, classuda a movimentação do cara, assim. Puta movimentação boa. a gente tava perdendo, cara. A gente tava 11-8 e a gente trazendo o jogo, né? E tentando fazer nosso máximo e isolar o maldito que a gente já sabia que era cheater. O time conversou e a gente começou a isolar o cara pra jogar contra o resto do time primeiro e o maluco cheatado lá. E como o cara tava sempre lurkeando, aí ficava eu lá pra pegar o cara. E tava funcionando, ou pelo menos segurar o cara longe do time, saca? Só pra manter o cara longe. Os caras de patinete, né, mano? Os caras, puta, patinetando, horrores. Patinete, o cara sai correndo, atirando e headshot. Aí, pra vocês terem ideia, a gente tava perdendo de 11-8. Aí, nos dois últimos rounds, o cara não apareceu mais no jogo. O cara ficou em AFK, então o cara tava, tipo, o deus do Olimpo do tiro na cara. O cara era movimentação horrível, mas o cara era um mestre do tiro na cara, né? Cara, é movimento de cara cheatado, tá ligado? Aqueles movimentos de 90 graus, tiro na cara, assim, é tempo todo. Aí o cara, dois rounds, cadê o cara? Nada do cara jogar. Ficou em AFK, saiu do jogo. Aí o outro time pegou e deu surrender. Os caras estavam ganhando 11... Ó, imagina, o jogo acaba a 13. O jogo acaba a 13. Tava 11-8. O time deu surrender. Cara, deve ter rolado uma treta no outro time, porque até os caras do time devem ter visto quão cheatado o cara tava. Foi inacreditável. Inacreditável. Esse final de semana foi uma desgraça. Ó o Kiko, né? FPS online não rola jogar competitivo. Sabe por que rola? Porque reforça o caráter. Reforça o caráter. Mano, é muito tenso, cara. Que vou te falar que esse final de semana foi uma desgraça, cara. Por um game, uma vitória, só pra voltar pro pratinha, cara. Não, cara, derranqueei até quase bronze 2 de novo. Mas vamos continuar. Vamos continuar, aqui tem que perseverar, cara, tem que perseverar, vou chegar, é no mínimo ouro, vou subir de, cara, vou no mínimo ouro, minha meta é platina, enquanto não chegar a platina não tem conversa. Telzinho, bom dia, então vamos voltar para a pauta de hoje, já agora que eu desabafei talvez esteja melhor, né, tem alguém querendo um abraço, pois é, agora eu desabafei, tô mais leve, né? Ó, olha, ó os caras no chat. Ó, eu tô vendo. Olha o Kiko. Tem coisa mais legal do que esfaquear o Ed? Mano, esse maluco me esfaqueou, cara. Esse maluco me esfaqueou. E aí, cara, eu vou te falar que eu fiquei pá também por causa da facada. Não é, cara, é muito desaforo, cara. É muito desaforo tomar... Cara, é inacreditável. Desculpa os não nerds do Morning Crypto. Não tô entendendo é nada. É, desculpa aí, não nerd. Isso é de jogo, cara. É jogo online. Jogo online. É jogo online. Só foi um resumo do meu final de semana. Do jogo. Não, o Kiko tá pedindo ban, cara. O Kiko tá pedindo ban. O cara veio sorrateiro. Cara, marotagem. Os caras vêm... Olha só. Os caras pedem pra ser banido. Fazer uma camiseta... O Richard... Tava conversando com o Richard. Ele deu a sugestão de fazer uma camiseta... Hashtag tá banido. Tamo cogitando. Acho que vale a pena, hein? Achar um lugar que faça camiseta no BR, cara. Né? Pra mandar... Porque, pô... Pegar a camiseta na gringa vai sair mó bica. É fazer... Na caneca, né? Podia ser, cara. Trocar, o que vocês acham? Trocar bloco pra tá banido? Pode ser, né? Fazer o NFT da facada, os caras tá... Vai, vamos lá. Pauta de hoje. SEC, vamos pra SEC. Olha só, galera. A MicroStrategy... Ela tá tomando uma surra da SEC agora. A MicroStrategy tá tomando uma surra da SEC. A MicroStrategy emitiu o relatório para a SEC, né? E aí, a SEC mandou uma nota falando assim, ou, não tá claro pra gente se a sua receita tá vindo do seu Bitcoin ou se tá vindo do lucro da empresa. Existe uma área lá que você, que esse non-GAAP, né? Que você lança as coisas que é tipo, não fica claro, não fica separado. Qual que é a receita proveniente do lucro com a criptomoeda e qual o valor proveniente da receita do lucro da empresa. Bom dia, Kim. Já chega alastrando, né? Oh, meu Deus. Chega alastrando pra valer. Bom dia, Kim. Tá banida moralmente aí, porque já teve banimento real aqui. Tem gente que é banimento moral e banimento real. Já teve banimento real hoje. Mas tá banida. Já chega banida. Então a SEC veio atrás dos caras e pediu aí pra explicar aí que no próximo eles vão criar algum método aí pra deixar muito claro. Não temos loja no BR para os itens do Morning Crypto, não achei. A plataforma que eu uso, Felício, ela não tem parceria com ninguém no Brasil. Eu mandei e-mail sugerindo para eles, mas eles não têm fornecedor Latam ou Brasil, não tem. Então, paciência. A lojinha lá continua sendo Estados Unidos e Europa. Você pode escolher de onde sai o produto que você está comprando, né? Dá até para comparar frete, por exemplo. Você pode escolher se é Europa, se é Estados Unidos, mas não tem Brasil, não. A lojinha não tem Brasil. Ainda, quem sabe um dia, né? Então, taxado MicroStrategy. Sabe que isso, pensando friamente, vai fazer com que é óbvio que os caras deram uma contornada. É óbvio, não é? Cara, é claro que os caras estão de sacanagem e deram uma contornada na SEC. É claro. Sem sombra de dúvidas, né? Que os caras estão de sacanagem com a SEC. A SEC ficou pá e vai querer... Só que o problema é que os caras vão trocar a regra. Vão trocar a regra. Pode ter certeza. Os caras vão trocar a regra. E aí, empresa que queira ter Bitcoin no capital, no caixa, eles vão dar um jeito de dificultar. Só porque eles querem. Só porque eles podem. Então, vamos ver aí. E olha que interessante, saiu um artigo na CoinDesk explicando por que o Brasil é muito bacana para as exchanges globais. E eles começam assim, a primeira frase, né, praticamente, é um coquetel de inflação mais desvalorização da moeda. Eu não tenho... Da onde que esses gringos tiraram essa ideia? De qual Brasil que esses caras estão falando? Que país, que Brasil é esse coquetel de inflação com desvalorização da moeda? Ô, respeita o Brasil aí, cara. Para de jogar a verdade na nossa cara. Para de esfregar a verdade na nossa fuça. Caramba, mano. Mas é real, né? O Andrés é um colunista argentino da CoinDesk e escreveu, cara, que por conta... São prós e contras desse universo brasileiro, né? Por conta da nossa realidade econômica de desvalorização, de, né, inflação e pá, o Brasil aí cara... Tem muita riqueza a ser explorada no universo das criptomoedas. Então, ela passa a ser foco de expansão dessas grandes empresas, né? própria Binance, Coinbase, Crypto.com, esses caras todos vindo para terras brasilianas e fazendo a festa, né? Eu não sabia, a própria Binance tá aumentando absurdamente a equipe de suporte de brazuca. Os caras estão com vagas abertas de brazucas para dar suporte para BR. Olha só, em novembro de 2020, a Binance disse que começou a aceitar, né? Desde dezembro de 2020, começou a aceitar realitos através de um gateway. Cara, os caras boostaram a atividade em 2021 em 125%. Ô, Thiago, obrigado. Pão. Tamo junto. 9 meses pra uma galera aí, tá nascendo, né? Né? Vários falseteirinhos aí. Vários falseteirinhos. Léo BFTW, obrigado pelo follow. Tamo junto. Então, olha só. Só pra Binance, 125%. Ó, Kim tá falando ali, ó. Eles anunciam vagas Binance Angels aos montes. Ah, envia anúncio no app. Ah, eu não sabia. Eu instalei e desinstalei o app da Binance. Eu até instalei, mas eu desinstalei, eu não vejo. É, pois é, então, os caras contratando horrores aí justamente para dar suporte para brazuca, né? O que é um terror aí pras exchanges brasileiras. Por quê? Por quê? Vamos lá, a gente viu o Brasil querendo fazer uma regulação aí para as criptomoedas. A gente já viu e tem um Morning Crypto específico que mostra que, cara, essa regulação não parece que tá tão legal assim, né? Ela complica a vida das exchanges brasileiras e deixa um caminho livre para as exchanges gringas. Por quê? Exchange gringa quer abrir CNPJ? Não quer. A Binance abriu CNPJ? Não abriu. Mas então como que eles atuam no Brasil? Como que eles atuam no Brasil? Simples, a resposta tá aqui. Através de um gateway de pagamento. Olha só, veja só você, veja só você. A Binance não é boba. Ela fala, vou abrir CNPJ no Brasil pra quê? Pra ter dor de cabeça? Ah, não. Não vou abrir. Vou contratar um gateway de pagamento. Contrato uma empresa que faz o meio de pagamento pra gente. Os caras ficam com fio, os brazuca mandam dinheiro através deles, a gente recebe e beleza. Olha só você. Então é um caminho sim, cara. É um caminho aí pras exchanges, inclusive as brazucas, né? Eu acredito, eu acho que em pouco tempo o Brasil vai acabar perdendo algumas das exchanges que possui. Porque olha só, você vai para qualquer outro país mais amigável, sei lá, terra da alma. Vai pro Paraguai, aí do lado, né? Abre uma empresa lá rapidão. Os caras são super crypto-friendly. E opera no Brasil via meio de pagamento, via gateway de pagamento. Contrata uma empresa. Ó, igual Netflix, pagamos via remessa cambial pro cartão de crédito. É, as exchanges brasileiras tem que reportar tudo. A Binance não reporta. A Binance não reporta. Né? Por quê? Não tá no Brasil. Tem que reportar. Achei que a terra da alma era o céu. Não, não. A terra da alma é o Paraguai, Inácio. Ai, meu Deus. Os caras chegam cedo. Me fizeram meter um galo pira e já vem com uma dessa logo cedo, Inácio. Né? Mas será que lá no Paraguai tu não vai comprar um Bitcoin falso? Ó, o Alan Barret também. Os caras estão só no alastro hoje. O Alan já é segunda. Já tá aumentando os pontos de reputação. Vou fazer os pontos de reputação em blockchain dessa galera do bloco pra ver só. Então, Kim, fora taxa, né, que a taxa das exchanges brasileiras são absurdas, muitas delas, né? É, o influencer que fala bem é porque tá ganhando, né? Tá ganhando. Imagina, se o mercado do Bitcoin quiser anunciar aqui no Morning Crypto, até eu vou falar bem deles, né? Até eu vou falar bem deles. É assim que funciona. Sua alma irá pro Paraguai. A Binance nunca reporta? Não, Pantheon. Não, a Binance não reporta, porque não tem CNPJ no Brasil, ela não está sob as regras brasileiras. Ela não está sob as regras brasileiras. Obviamente, eles fazem uma coisa ou outra só para dizer que tá aqui, só para não tomar um ban, saca? Só para não tomar um ban. Mas aí os caras fazem o mínimo, assim. É tipo, ah, eu não vou lançar produto de futuros no Brasil só pra não arrumar treta com a SEC. Ah, não vou vender Bitcoin futuro no Brasil só pra não ter treta com a SEC. Mas os outros produtos todos da Binance estão acessíveis. E aí você faz um depósito... Cara, dá pra depositar por Pix pra Binance. Dá pra depositar por Pix. É uma maravilha. Olha lá, Kim falou, ela não reporta. Contudo, se houver uma investigação séria e de valores enormes, ela pode sim querer colaborar. Só pra ficar bem na fita, saca? Só pra ficar bem na fita. Mas ela não tá obrigada. Então a Binance foi lá, por exemplo, os futuros, ela foi e tirou. Ah, eu não quero treta com a CVM? Não quero treta com a CVM. Não vou ter treta com a CVM, com a SEC brasileira, né? Não vou ter treta com a CVM. É, pois é. Então aí o Bitburger mandou a real, né? Mandou a letra. Não tem pra português, mas se você trocar o idioma pra inglês, aí magicamente aparece. Por quê? Porque o produto não tá sendo oferecido para brasileiros. Good morning, Thiago Sass. Bom dia. Thiago Sass, depois checa lá o status. Eu vou ver agora à tarde. Eu tenho um compromisso agora à tarde, na verdade eu vou ver quando eu voltar. Eu tenho uma reunião. Eu vou olhar lá, parece que chegou, parece que tá no BR, tá quase saindo pra entrega. A do Túlio já tava pra entrega, a sua também, só que parece que tá parado lá, tem que pagar uma taxinha, deixa que eu olho isso. Eu acho que é a taxa de entrega interna, que eles chamam agora. É o correio sequestrando. O correio agora ele sequestra o item. E fala assim, eu só entrego se você pagar o frete de novo, porque eles já ganham. Quando você paga o frete é pago para toda a cadeia até entregar na tua casa. Agora o correio tá com uma novidade aí que você paga o frete de novo para ele. Então talvez nem seja o imposto. Como o seu lá mudou lá para entrega e tá essa parada lá, provavelmente não seja imposto, seja só isso. Eu vou olhar lá. Eu vou olhar. Eu e a Miriam a gente tá acostumado já. Antigamente não tinha não, Bitburger. Antigamente não tinha não. Essa taxa aí, ela apareceu... Taxa de postagem, né? Ela apareceu depois que aqueles fundos do governo foram roubados. Desculpa, que os fundos do Correio foram roubados. Lembra de uma treta, né? Lá de... Tinha um fundo de previdência dos Correios que a galera do governo foi lá e passou a mão e depois pediram pros funcionários do Correio, dos Correios, eles estavam debitando da folha de pagamento dos funcionários dos Correios a taxa para refundear o Postales, é isso aí mesmo. Fundo de Previdência dos Correios que foi roubado. Ele foi roubado pelo governo. Foi roubado. Aí o que que fizeram? Começaram a debitar da folha de pagamento dos funcionários dos Correios uma contribuição automática só pra refazer o fundo. Que foi roubado, porque é assim que funciona, cara. Nossa, endereço errado? Da loja eu copiei e colei, Renato. Eu vou olhar, cara. Me manda isso aí. Eu não sei não, cara, do que se trata. Você comprou alguma coisa na loja? Na lojinha? Você comprou alguma coisa na lojinha e foi com o endereço errado? Então essa contribuição compulsória aí do postal está acontecendo. E depois disso... Foi depois dessa treta... Os Correios colocaram essa taxa aí de postagem. Então, quando chega uma coisa no Brasil... Porque antigamente não tinha, não. Cara, nossa, eu tenho uma vida importando coisa. Não tinha. Isso é recente, é de poucos anos pra cá. Né? É de poucos anos pra cá, eles puseram essa taxa aí. Agora. Então, pra vocês terem ideia, você... quando você paga o frete é pra cadeia inteira. Ah, o frete é pra cadeia toda. É, né, André Julião? O Postales foi um caso aí seríssimo de péssima gestão, né? Os caras foram tomar risco com o dinheiro da aposentadoria dos funcionários do Correio. Ah, poucos anos é recente, né, cara? Não é de muitos anos atrás essa taxa nova. Eu tô aqui há 3 anos, né? Eu tô aqui há 3 anos. Então, pra mim, isso é recente. Ah, talvez você tenha que retirar na... Ô, Renato, só cuidado aí. Vê se você consegue retirar na... O Renato tá passando um problema ali. Se eles tentaram entregar e não conseguiram porque disseram que o endereço tá errado, provavelmente você vai ter que retirar na agência do correio mais próxima. Às vezes ele fala lá no rastreador qual é a agência do correio onde tá parado. Às vezes você consegue ir lá retirar na agência do correio, cara. Mercado Livre avaliou a compra dos correios, mas chegou a um valor negativo por causa do passivo. Sim, cara. Tá aí, ó, o Fábio U95 mandou, tem que privatizar, concordo. Eu acho que o Correios tinha que ser privatizado. Eu super acho. Mas, olha só, se o Mercado Livre avaliou a compra dos Correios e chegou a um valor negativo por causa do passivo, aí é treta, né, cara? Vai lá o Correio querendo receber uma grana e fala, cara, olha só o tanto de dívida que tem o Correio, esse buraco sem fundo aqui. E o governo fica mantendo a trancos e barrancos. Que tenso. Eu tô ali alinhado com o Tuco. Abre mais o mercado aí. Tem uma questão de importância da infraestrutura dos Correios... Que é séria, né? Que é séria. O Correio pode falar o que for. O Correio entrega no Brasil inteiro. É que tem a maior capilaridade para entrega de produtos. Tanto é que tanto o FedEx e o Sedex utilizam infra dos Correios para fazer as entregas. O PS, todos eles, né? Porque é a maior infra estabelecida. Para uma empresa privada chegar, ela tem que adquirir tudo, né? Inclusive toda essa infraestrutura já estabelecida. Agora olha a treta. O Correio não quer vender porque ele quer dinheiro. Aí quando a empresa privada que quer comprar vai lá e fala: "Ô, deixa eu ver suas contas." E olha as contas. O que faz, cara? Como que você assume esse passivo e ainda vai ter que desembolsar a grana pro governo? Aí os caras não querem. Pra vocês terem ideia, a Amazon tentou entrar no Brasil um tempão atrás e não conseguiu. Por causa não só dos Correios, mas por causa da estrutura de impostos, tributária, estado a estado. Quem tem e-commerce sabe o caos que é pra você mandar um produto que atravessa mais de um estado. É horrível. Aí... Tem oportunidade aí de compra por um Mercado Livre. Não consegue. Os caras olham e falam, ô, olha isso, cara. Como que eu vou entrar nessa bomba aqui? Então, a solução é privatização, mas... Putz, cara, difícil no Brasil, né? Como os cara que tem a chance não estão conseguindo. É, vamos ver, né? Vamos ver, os caras vão fazer esse esquema aí de serviço de entrega deles. É possível os cadastrar para ser entregador. Você vai ver no futuro, qualquer pessoa que tiver uma casa com um quarto sobrando, vai acabar prestando serviço para um serviço de entrega tipo crowdsourcing. Ainda vai chegar essa parada. Um serviço de crowdsourcing privado de entrega. O cara que fizer isso ficar rico no Brasil. Vocês estão ligados, né? De um cara que conseguir estabelecer uma estrutura onde... Ah, você tem um quarto? Aluga seu quarto aí pra reter as encomendas. E aí vamos fazer um serviço que de um leva pra outro e leva pra outro, leva pra outro. Pode não ser tão rápido, certo? Pro produto chegar. Mas vai chegar. Vai chegar. Uma hora vai acontecer. Uma hora vai acontecer. Tem ponto de coleta do Mercado Livre? Eu tô por fora. Eu tô por fora como que o Mercado Livre se estabeleceu aí. É, o monopólio não é da entrega, é da correspondência, né? Ah, é determinação constitucional, Kim? Não manjo. É determinação constitucional? Caraca! Ó, o Balotinho, os caras tão violento. É, que cresça, né? Que cresça. Até o... Pode ser, o que a Kim falou é verdade. Talvez seja só o mercado se abrir, evoluir, assim como o Mercado Livre. Eu não sabia dessa do Mercado Livre com ponto de coleta, não. Cara, é questão de tempo, então, até o correio deixar de existir. Vamos pro Mercado Livre conseguir a capilaridade, conseguir penetração em capilaridade? Meu amigo, já era correio. Será que o Mercado Livre tem o potencial de destituir os correios no BR? Vamos, a produção aqui falou, coloca uma pool. Tô colocando, ó. Pergunta. Será que o Mercado Livre tem o potencial de destituir... Eita. Será que a ML tem o potencial de destituir os correios? Sim. Não. Nunca. Talvez. Em 2030. Tá aí pra vocês. Será, mano? Ó, tá no chat aí já, é pra vocês, hein? É, a questão é chegar nos fins de mundo, né, cara? Ó, tem um monte, pra vocês terem ideia, tem um monte de lugar, obviamente tem muita região rural, né? Mas eles já estão acostumados. Quando a gente tinha o e-commerce e o local era muito afastado, os caras já estavam até acostumados que na fazenda, ou no sítio, ou na chácara, chega uma correspondência do correio falando, ô... chegou alguma coisa pra você, você vai retirar lá na agência. Aí o cara vai até a cidade pra retirar. Isso acontece é normal em regiões mais afastadas. É normal em regiões mais afastadas. Chega na agência da cidade, na agência mais próxima. Quando o local é muito afastado. Porque tem local muito afastado que o cara vai de bike, né? É só entrega carta mesmo, equipamento, coisa maior, os caras não entregam. Essa desculpa dos lugares distantes, não sei o que se cola. Nossa, tem uma lei, galera. A parada é feia. Tem uma lei, ó. Quem acabou de postar aí no chat, ó. Artigo 21, compete à União, inciso X aí. Manter o serviço postal e o correio aéreo nacional. Olha lá, o Bitburger falando, na fazenda de um amigo meu tiveram que pegar uma caixa postal porque não entregam na fazenda mesmo. É fato, cara, eu tive e-commerce e a gente foi o primeiro e-commerce e o maior e-commerce brasileiro que fazia entregas. A gente, cara, sem brincadeira, entre os anos de 2013, a gente foi o maior, 2014, 2015, começou a degringolar depois do impeachment. A gente mandava a cadeira de roda pelos correios. Acredite você, ou não. A gente mandava cadeira de rodas pelos correios. E eu e a Mini, a gente embalava, a gente tinha lá um contrato com o correio, a gente colocava as cadeiras de roda, cadeira de banho, a gente colocava lá. Cara, os caras entregavam cadeiras de rodas. Teve um caso de... Era chácara. E aí não entregaram na chácara. Falou, ó, retira lá. Aí a mulher ligou pra gente e falou, mas não tem como retirar. Eu falei, mas como que eu faço? Eu não tenho o que fazer. O correio não tá entregando aí porque não entrega. Tem que achar alguém pra ir lá pegar. Aí foram lá pegar lá na agência mais próxima. Mas era uma cadeira de roda, porque o cara que fazia as chácaras entregou um papelzinho lá. O cara foi de motinho ou foi de bike, né? E entregou lá o papel e falou, ó, tem um negócio pra você retirar na agência do correio aqui da cidade. Mas os caras entregam, cara. Não sei, esses casos mais extremos, o correio entregava. Mas aí quando teve o problema lá, impeachment da Dilma, postales, começou a treta lá dos correios quebrado, né? Isso aí foi 2015. Aí começou a degringolar tudo. Aí foi barranco abaixo os correios. E 2016 foi um ano péssimo pra gente. Depois da crise... Por causa da crise econômica que o impeachment trouxe. O impeachment trouxe uma crise econômica ferrada. E aí o nosso mercado ficou muito ruim. Mercado de terceira idade. Aí quando a gente entrou no Google, aí a gente fala, tipo, terceira idade ou Original My. Terceira idade, Original My. Original My, né? Aí a gente fechou o e-commerce. A gente optou por fechar. Olha lá, a Kim falou, ó, pra vender o correio de fato, o monopólio teria que cair. Ou privatizar por partes. Conforme dito acima. Até deixar, falando assim, o governo tem que fazer. O governo faz só entregar, sei lá, carta, né? Aí só entrega a carta. É, vai ser uma treta. Mas é isso, governo brasileiro... Bom, governo brasileiro. Esquece o governo brasileiro. Voltando, né? No Brasil, é um lugar muito interessante para as exchanges. Principalmente porque a exchange não tem que operar sob a lei brasileira. A gente acabou batendo em correio, né? Mas voltando aqui para o mundo cripto, as exchanges não... As gringas não tem. Então existirá a possibilidade aí, sim, das nossas exchanges brasileiras acabarem encontrando jurisdição num outro país. E falar assim, tchau Brasil, não sou mais brasileiro, não sou mais brasileiro, não me enche o saco. Principalmente se elas quiserem manter concorrência com as gringas, né? Porque, ó, vamos combinar? Taxinhas da Binance. Suave, né? Suave. Cara, e tem tudo na exchange. Já querem taxar energia solar. Você sabe que baixaram um decreto na Espanha, né? Pra taxar energia solar. De todo mundo que coloca painel solar nos telhados. Na Espanha eles estão taxando. Não sei se caiu a lei, mas tava uma treta esse negócio de taxar energia solar na Espanha. Tenso. Não vão alterar a Constituição como para colocar envio de e-mail como direito irrevogável da humanidade e que vai ter que ser provido pelo governo brasileiro. Imagina, Renato. O governo brasileiro vai fazer uma lei falando... Ah, e-mail... Vamos pensar na... Como que vai ser? Como que vai ser Vamos... Vai ser alguma coisa tipo... E-mail para todos. E-mail para todos. Né? Não tem essa luz para todos, luz para todos, celular para todos, camarão para todos, não é? Não tem essas paradas, né? Aí os caras vão fazer meu e-mail, minha vida. E vão para todo o Brasil, e-mail, né? Vão... Porque o governo, ele é tão rápido, ele é tão ágil. Ele é tão ágil e que ele vai fazer e-mail. O universo já parando de usar e-mail, aí vai vir o governo brasileiro fazer e-mail para todos. E aí o governo vai montar uma infraestrutura que para isso vai ter que dispor de, sei lá, uns 200 mil trilhões de reais. Porque, né, o governo fazendo, sabe? E aí vai dar essa... Vai dar e-mail para todo brasileiro. Então, eu concordo contigo, André Julião. Eu particularmente concordo contigo. Mas se o governo brasileiro tiver a ideia de fazer e-mail para todos, vai ser uma parada dessa aí, meu. Então, Bitburger, os caras estavam gerando a própria energia elétrica e parando de... e diminuindo o consumo da energia da rede da infraestrutura fornecida pelo governo. E aí o que os caras falaram? Que ideia é essa que você teve, meu amigo, de gerar sua própria energia elétrica? Você tá maluco? Tá taxado. Tá taxado. Então vamos, ó. Cara, e os caras falam aqui da treta, ó. QR Code na tela, quem quiser ver. QR Code na tela. E os caras falam aqui de... da briga interna, né, das exchanges brasileiras, é Bit, isso é mercado Bitcoin, é as outras, tal. Pois é. Será que precisa baixar o consumo de energia por questões que estamos lascando o planeta? Pro governo essa é a narrativa, né? Por falar, continuando em governos aqui, ó. É o Salvador, terminou a pool? Terminou a pool, terminou a pool. O que que deu a pool? Nossa, olha. Cadê? Deixa eu compartilhar. Deixa eu compartilhar aqui, ó. Pera aí. Olha lá. Será que o Mercado Livre tem o potencial de destituir os Correios? 56% acha que sim. 19% acha que em 2030. 13% acha que não. 13% acha que talvez e ninguém achou que nunca. Isso significa, talvez exista um caminho, hein? Talvez tenhamos um caminho. Talvez. El Salvador compra mais 410 bitcoins. Não comprou 420, né? Pra fazer piada. O Nayib Bukele. Então, eles têm agora na casa aí de 1.500 bitcoins. 1.500 bitcoins. E ainda vão fazer a emissão aí dos títulos de dívida do governo baseado em Bitcoin. Compraram aí o equivalente a 15 milhões de dólares na sexta-feira. E onde estão esses 410? Em qual multisig? Pois é, Kim. Sabe o que acontece? Comprou. Aí ele veio fazer uma meia-culpa. Ele falou, galera, eu tava errado. A gente não perdeu. Ele falou, não vou perder o DIP esse momento. Aí ele foi lá e comprou mais 410. E fez uma piada com o que ele tinha falado um tempão atrás, quando ele comprou da outra vez. Né? E aí? A galera foi procurar esses 410 no blockchain. Acharam? Acharam? Não acharam. O que significa? O que significa que eles estão ou estão comprando. Veja você. Presta atenção. Ou eles estão comprando fracionado, justamente para que você não veja no blockchain e possa identificar quais são as wallets ou a wallet do governo de El Salvador, ou estão comprando com uma exchange privada, numa exchange X, e talvez ficando na exchange, porque não teve saque para o wallet. Olha só, todas as vezes que ele veio falar compramos tanto, a galera vai procurar em blockchain. Estão achando? Não estão achando. Então isso leva a gente a crer o seguinte: ou se estão comprando, né? Estão comprando fracionado, que faz sentido também, não é, né? Até faz sentido comprar fracionado. Aí estão comprando fracionado, ou estão comprando e deixando em exchange? Qual exchange? Exchange que tem as chaves privadas dos recursos de El Salvador? É exchange que consegue ficar sob jurisdição dos Estados Unidos? Que chega o Fed e fala: ô, dá uma segurada aí. Não, não vou segurar porque... Peraí. Você tá em território americano? Se você não segurar, cara, quem vai sofrer é você, né? A gente sabe como funciona. Então isso é assustador você pensar que existe uma possibilidade de um país colocar no caixa para se livrar, olha só, para se livrar das garras do Fed, já que o país não consegue crédito. Para se livrar das garras do Fed, desentrar no Bitcoin, e esse Bitcoin de repente está numa exchange que muito possivelmente vai ter jurisdição nos Estados Unidos. Que estranho, né? Mas que é fato, ninguém sabe, ninguém nunca viu a wallet de El Salvador. Ninguém sabe como são geridas as chaves. Ninguém sabe qual a estratégia para definir a compra dessas moedas. Ninguém sabe quais são as empresas contratadas pelo governo de El Salvador para fazer a gestão, compra, venda ou mesmo custódia, de seja lá o que for. Pois é. Vejam vocês. O Miojo, mas o cadastro governamental em uma exchange centralizada não seria muito vulnerável a ataque de hackers? Ô, Miojo. Acho que você pegou o ponto. Pois é, meu caro. E o fato de ninguém saber qual é que é... é pior, porque dá margem para o governo fazer o que ele bem entende. E vamos combinar que o governo de El Salvador em si nunca foi um país livre de corrupção, assim como Terras Brasílias, né? Nesse ponto, por incrível que pareça, o Brasil ainda tem mais transparência em inúmeras coisas quando comparado a El Salvador. Ó, Alain Barret dá margem, inclusive, para falar que ele foi hackeado. Exatamente, Alain Barret. Ó, a Kim mandou ali no chat, né? Na boa, eu já disse, vou ser redundante. Eu acho que tudo que tem sido construído ali em El Salvador está sob nenhum alicerce. Tipo, base é zero. Tem muita mídia, muita técnica de influencer, né? No Brasil foi o hacker, tá rolando direto, né? Então, se o Brasil, que ainda tem um nível de transparência maior, o tempo todo... ah, foi o hacker, né? E aí o SUS ficou fora quanto tempo, cara? Pô, sem conseguir... no meio de uma pandemia, treta pra aprovar vacinação, e os caras não tinham caderneta de vacinação disponível. É muito hype, né? Muito hype. É legal o que El Salvador fez. Mas eu sempre vou falar aqui, cara, tá faltando umas coisinhas aí que são tipo básica, né? Voltou o SUS, o Elber, voltou. O Ministério da Saúde anunciou na sexta-feira, se eu pouco me engano, na quinta da semana passada, que os sistemas do SUS teriam voltado totalmente. Totalmente, assim, voltou totalmente. Mais de um mês aí pra restaurar os backups e voltar. Pois é. Então essa é a notícia, essa é a notícia. El Salvador comprou mais Bitcoin por apenas 15 milhões de dólares. O cara é mó fanfarrão, cara. O que eu quero saber não é... Pode continuar comprando, Naíbe Bukele. É legal, cara, mas... Cadê as chaves? Quem que tem? Cadê as wallets? Como que funcionam esses contratos aí, cara? Fala pra gente. Ah, mas, pô, Ed, dane-se El Salvador, cara. O que que tu tem a ver com El Salvador, que tá dando pitaco em El Salvador? Não é, cara. O cara tá mexendo com Bitcoin, cara. Os fundamentos do Bitcoin não são esses, não. Não são esses, não. E aí, quando fala em fundamento do Bitcoin, aí mexe com todos nós, porque aí faz parte do ecossistema. O Bitcoin é um ecossistema público. Ele foi constituído justamente para combater esse tipo de atitude. É para isso que o Bitcoin foi criado. É para combater esse tipo de atitude. Então a gente não pode compactuar com isso. A gente tem que falar assim, tá? O cara tá fazendo tudo errado e a imagem do Bitcoin vai cair em cima da gente. É questão de toda vez que dá caca, que é a exchange hackeada, e é pirâmide que roubou bilhões e não sei o quê, os caras vêm... Ô, Ed, o que que tá acontecendo? Os caras lá, esses caras aí que ficam querendo criar lei, sabe? É polícia, é governo. Vem aí querer saber o que tá acontecendo. Aí, ó. Aí esse cara faz uma cagada, porque... Eu já falei várias vezes aqui. Uma catástrofe é uma sequência de pequenos erros que foram, ó, deixado pra lá. É uma sequência de falhas. E, cara, tem muito indício. Muito sinal. Que levanta várias red flags, assim. Que, mano, pra dar errado, é assim, ó. Tá muito frágil. Tá muito frágil. Não tem um fundamento forte pra coisa funcionar. Tá muito frágil. Aí vão botar a culpa... É, que nem a menina falou, vão botar a culpa nas criptomoedas. O que o Elber falou? Dessa forma não tá em hardware wallet? É, então, Balotins, às vezes os caras nem sabem que estão sendo hackeados. Vai afetar, o Alain Barret, vai afetar a inclusão em tudo que é país, cara. E a gente vai falar mais disso aqui, ó. Zimbábue. O Zimbábue tá fazendo parceria com uma empresa privada para tentar melhorar a... Melhorar, né? Melhorar, como que fala? Melhorar. Zimbábue não tá adotando criptomoeda, mas tá fazendo uma parceria público-privada com uma empresa para ajudar a taxar as criptomoedas no país. E essa foi a notícia, tá? Zimbábue não tá fazendo parceria para taxar, para ajudar a taxar, para rastrear e taxar. A Coreia. Banco da Coreia termina os primeiros testes com a CBDC local. Banco da Coreia com CBDC. Cadê aí, ó? Cadê o Ricardo? Acorda aí, Ricardo. Já tá tarde já. Vamos confirmar a possibilidade de operar várias funções, como acordos offline e aplicação de novas tecnologias, como uma destinada a fortalecer a proteção da privacidade durante a segunda fase do teste. Então os caras já estão testando na Coreia do Sul, obviamente, né? Coreia do Norte e tal, né? O Banco da Coreia do Sul já terminou os testes de implementação da CBDC e tá vão operar de acordo com eles, fazer operações offline. E lembrando que quem está à frente de operações offline com CBDCs é o Banco Central da Nigéria, com o Enaira. E a gente já acompanhou aqui na Nigéria. Eles já estão fazendo... Já está em funcionamento, né? Não está nem fazendo teste. Já está em funcionamento, inclusive com parceria lá para fazer transações offline do Enaira. Muito legal. E eu acho que é um caminho para todo país que vai digitalizar de vez a sua moeda local, tem que levar em consideração... deve levar em consideração a transação offline. Ah, mas Ed, se é transação offline, então tá fora da rede, significa que o governo não pode confiscar e não pode taxar sua criptomoeda no seu bolso? Cara, tem uma péssima notícia para você. O fato, isso coisa dos smart contracts, né? Como são os smart contracts do governo, que serão privados, serão de código fechado, controlados pelo governo, que vão gerir esses saldos, na verdade, você até pode ter a chave privada da sua wallet. Até pode. Até pode. Mas é o governo que determina o que sai e o que entra, através de smart contracts. Então, muito embora talvez você possa sim ter a sua chave privada, o governo terá o poder de bloquear aquela wallet, subtrair recursos ou confiscar toda a sua reserva de uma vez. Tá? Dreamfield mandou ali, sei que há zonas na China onde já adotaram a moeda digital. Inclusive, grandes empresas tecnológicas têm investido em tecnologia que auxilia o uso da moeda digital. Dream, a gente acompanhou aqui no Morning Crypto, tem diversos episódios do ano passado, principalmente, onde a gente acompanhou toda a evolução e, inclusive, traçamos uma trajetória de adoção da moeda digital da China. A gente foi vendo ponto a ponto. Primeiro, na China... Eles incluíram lá como um meio de pagamento e trouxeram para dentro do mercado coisa de 20 mil empresas. Depois, o segundo passo foi fazer com que funcionários do governo passassem a aceitar de maneira compulsória, óbvio, de maneira compulsória, a moeda digital chinesa como pagamento de salário. Aí o governo chinês fez um airdrop de alguns milhões de dólares em yuan digital para a população. E aí eles começaram a fazer a expansão através da África, do yuan, na África. E aí a gente viu um estudo falando da Rota da Seda, em que a adoção do yuan digital se daria pela Rota da Seda. Então... Assim, no final, a gente, no Brasil, Estados Unidos, vai só ficar sabendo da adoção do yuan, quando o yuan digital chegar aí no Brasil, é porque a África inteira e a Europa já foi tomada. Onde as empresas dessa Rota da Seda já vão estar aceitando o yuan digital, assim, normalmente todas as transações vão acontecer com o yuan digital. Então, os caras estão muito avançados, mas muito avançados com o yuan digital. E agora, lançaram recentemente a wallet. A wallet estava com uma whitelist só para as pessoas na própria China. E agora, em fevereiro, vai acontecer as Olimpíadas de Inverno lá na China. E eles vão liberar a wallet para os turistas. O Dreamfield mandou ali, interessante, parece estar a ser uma coisa muito forçada. Fato, muito forçado. Mas de fato eles estão a ponderar bem essa questão. As restrições que eles têm colocado sobre o uso das criptos. Exatamente, a gente vai falar disso já já. Assim que o país estabelece a sua moeda digital, ele dá um jeito de banir cripto de alguma maneira. Em smart contracts das criptos atuais, já tem eventos recorrentes numa carteira? Já, Allen. Já é possível. Com o smart contract e tokens, tá? Smart contracts e tokens, é possível você controlar o que uma pessoa tem com aquela cripto. Tem aquela cripto. Você pode criar um smart contract que tem uma função de congelar, tem uma função de subtrair ou taxar, só pelo fato dela ter. Joseira, bom dia. Criador Z, bom dia também. Ó, queria deixar um salve aí. Fraco Nix e Léo BFTW. Obrigado pelo follow. Tamo junto. Então, quando você programa o smart contract, Allen, você já define as regras do como que vai ser operado. E aí ele pode, você pode fazer o smart contract, pode pegar e tirar o token. O que é muito diferente do Bitcoin, o que é muito diferente do Ether puro. Se você tem Ether, não é um smart contract que está gerindo o seu Ether, né? Ele está aí na sua, você controla 100% do Ether, você controla 100% do Bitcoin que está na sua wallet. Agora, se você tem um token que foi gerado por um smart contract de alguém, ele pode sim ser congelado, confiscado, porque depende do código do smart contract. Se o cara colocou essas regras no smart contract, meu amigo, pode ser confiscado, pode ser... Aí está lascado. Então, Banco da Coreia terminou os testes e agora começa a procurar por parcerias para o CBDC coreano. E a Rússia? Acabamos de descobrir. Isso vale para os NFTs com as imagens? Sem dúvidas, Criador Z, sem dúvidas, vale sim. E vimos aqui, inclusive, no código da OpenSea, que ela tem uma função de pause, por exemplo, e aí congelaria todos os NFTs dela, porque no smart contract tem uma função de pause. Obviamente, eles fazem isso para tentar evitar hacking, né? Que, aliás, vou falar de hacking na OpenSea. Está acontecendo. Está acontecendo. OpenSea sob ataque neste exato momento. Vou falar já já, mais pro final da live, sobre esse hacking da OpenSea. Está acontecendo agora, tá? Então, Banco da Rússia começa os testes com a sua CBDC, a sua moeda local, né? E... eles dizem aqui que já terminaram de colocar a infraestrutura, estão em projeto piloto e já começam a introdução do rublo e o onboard de empresas para poder fornecer isso diretamente para o povo. Ó, e os caras querem criar uma moeda digital também que seja offline. Tá aí no radar dos caras. Então, sim, temos. E será, como eu disse, né? Todo país que tem feito a sua moeda digital, os caras assim que lançam ou fazem os pilotos com sucesso, eles entram numa fase de banimento da mineração e criptomoedas. É o que está acontecendo na Rússia. O Banco Central, semana passada, fez uma proposta para o banimento da mineração e do trade de criptomoedas. A gente já vinha falando aqui da Rússia querendo banir, né? Os caras do Banco Central já dando seu parecer e tal. E agora os caras reforçaram essa história do banimento da mineração do trade de criptomoedas na Rússia. Não é coincidência, não é coincidência. Países mais totalitários, tendem a querer banir as criptomoedas de alguma maneira, tão logo elas tenham entendido e colocado em funcionamento a sua própria moeda digital. Criador Z mandou, Mas eu vejo que uma moeda offline tem problema de autenticação e de validade. E aí começa a pirataria de dinheiro. Não, Criador Z, esse problema já foi superado. Ele já foi superado, tá? Ela fica num cartão, que contém os saldos. E aí toda vez que esse valor vai ser negociado, ela só passa a ser reconhecida, o crédito, né? Só passa a ser reconhecido se ela for feita em um local que tenha uma conexão. Então, embora você possa carregar esse cartão com você, todas as transações que acontecem dentro do cartão, elas são assinadas digitalmente pela ponta que fez a transação. Então, o offline significa, ó, você, cidadão, carrega esse cartão. É que nem seu cartão de crédito. Mas para executar a transação que acontece ali, você vai precisar fazer numa maquineta de um comerciante, né? E essa maquineta do comerciante, para fazer a transação em si, ela precisa estar online. E ela vai assinar essa transação. E depois, em algum momento, ela pode até estar offline, mas ela assina a transação. E ela coloca essa transação assinada dentro do cartão de volta. Então você consegue manter um saldo atualizado dentro do cartão de maneira que seja verificável. Porque a transação, a entrada e saída, ela é assinada. Então em algum lugar, em algum momento, vai fazer download dessas transações e bater e verificar se tem alguma inconsistência. É super fácil, esse problema já está resolvido, tá? Já tá resolvido. Tem câmbio de Bitcoin para Yuan digital e vice-versa? Takushi, eu te diria que ainda não. Eu desconheço alguma exchange que esteja fazendo. Principalmente porque na China, o Yuan digital só tá rolando na China. De maneira compulsória. E a China baniu o trading de criptomoedas. Então assim... Legalmente, eu acho que não tem. No P2P, talvez. Talvez os caras tenham achado uma forma lá de dar aquele... Igor Souza, obrigado pelo follow. O Pipe WT também, obrigado pelo follow, viu? Valeu, tamo junto. Então, na China, com certeza, no P2P, cara, a galera lá na China faz várias gambiarras, né? A galera na China curte uma gambiarra, os caras sabem. Então, os caras lá têm o seu... os caras devem dar seus pulos lá. Os caras fazem o gato lá. Os caras dão seus pulos. Certeza. Aí, devido a essa nota aqui de banimento aqui na Rússia, o próprio... Durov, fundador do Telegram, veio dar o seu palpite. E o palpite dele é este. Tá fácil, né? Vamos dar um jeito aqui que a gente usa os bots quânticos para traduzir magicamente o texto. Lá também mais conhecido como Google Translator, né? Mas eu não vou ler, não. Eu vou chamar o Ricardo, que tá ali na Buena, para ler o que o Durov falou. O Banco Central da Rússia levará a saída de especialistas em ti do país e destruirá vários setores da economia de alta tecnologia. Fato. Motivo: tal proibição inevitavelmente retardará o desenvolvimento de tecnologias blockchain em geral. Fato. Essas tecnologias melhoram a eficiência e a segurança de muitas atividades humanas, das finanças às artes. Soluções baseadas em livros distribuídos, usando criptomoedas como unidades de cálculo, estão substituindo os sistemas financeiros centralizados obsoletos da segunda metade do século XX. Os vizinhos da Rússia, da Ucrânia e do Uzbequistão, seguindo os países desenvolvidos, adotam leis progressistas no campo do blockchain. A Rússia hoje é um dos líderes em termos de número de especialistas altamente qualificados na indústria de blockchain. Uma regulamentação cuidadosa permitirá que o país equilibre a distribuição de forças no sistema financeiro internacional e se torne um dos principais atores da nova economia. O desejo de regular a circulação de criptomoedas é natural por parte de qualquer autoridade financeira. Querem, né? Natural dos governos. No entanto, ao recomendar a proibição total das criptomoedas, o Banco Central da Federação Russa propõe jogar fora o bebê com água. É improvável que tal proibição detenha jogadores sem escrúpulos, mas porá fim aos projetos russos legais nesta área. Né? Durov mandou a letra. Os caras querem regular e banir? Significa que os maus atores vão sair do mercado? Não. Cara, quem já tá de sacanagem vai continuar fazendo sacanagem. Com regulação ou sem regulação, meu caro. Ô Putin! Ô Putin! Só vai fazer com que tenha uma evasão de profissionais e de serviços que comprovadamente ajudam o mercado como um todo. A própria mineração, né? O quanto ela não desenvolve ao redor da mineração. Com emprego, com um monte de coisa. Geração de riqueza, cara. Hoje a gente tá muito no começo dessa história ainda. Mas um banimento, ao invés de regular, o cara bane... O mau ator, o safado, vai continuar fazendo o que ele faz. Porque ele faz. Só porque ele faz. Agora, os bons atores vão pagar o pato. Startup, inovação, desenvolvimento. Cara, muito do desenvolvimento de diversos setores vai estar baseado em solução com blockchain. Isso é um fato. Banir vai mudar? Só vai te atrasar. O Putin não tá nem aí, ele já tem o palácio dele, né? É, já tá uma hora lá no palácio. Não vai sair tão cedo, né? Não vai sair tão cedo do palácio dele. Pois é, cara. Os países aqui ao redor, todos eles estão com... O bot traduziu progressista, mas eu não sei se progressista seria a melhor palavra, mas talvez no contexto ele tenha utilizado progressista no sentido de leis que buscam o progresso. Não no progressista que a gente conhece no Brasil, que a gente tem uma predisposição a achar que é progressista, é esquerdista, né? Progressista é esquerdista, nem sempre. Nem sempre querer o progresso e o desenvolvimento é ser esquerdista, né? Vamos combinar? Vamos combinar? A gente tem que, né? Tem que deixar claro isso também. Né? Ó, para um país socialista... Eu vou mais longe, Criador Z. Vou mais longe. Não é a questão do país socialista. Que eu acho que os países... Alguns países socialistas, eles entendem melhor ainda sobre as coisas estarem conectadas e como uma coisa influencia a outra, se ele for socialista real. Eu acho que a questão está nos países totalitários. Totalitários. Eu acho que alguns países socialistas ainda têm uma cabeça um pouco mais aberta... É, porque o pessoal confunde muito o socialismo com o que a gente conheceu de comunismo e, por exemplo, colocar a Rússia como socialista. Tudo bem, tem uma camada de socialismo lá, mas uma vertente maior talvez para um comunismo, provavelmente, assim como a China. Mas eles são países totalitários e aí que está o problema. Porque a coisa toda não é tão suave quanto o socialismo em si, que é até que suave, perto de quando a gente fala de comunismo ou totalitarismo. Esses caras, eles estão muito distantes, né? E aí o totalitarismo, ele é tanto de direita quanto de esquerda. O problema é o totalitarismo. O problema não é ser direita ou ser esquerda. Inclusive, é até bom... que você tenha essa mudança de lados de vez em quando. Se um começa a puxar muito para um lado, o outro vai e puxa de volta. E você tem um caminho lá que vai funcionar. Tô falando isso como política de Estado. Não política de Estado, é um regime democrático, vai. Alternância de poder em um regime verdadeiramente democrático. Se ele é verdadeiramente democrático, espera-se que haja alternância de poder, alternância de regimes. Um pouco mais para um lado, um pouco mais para o outro. Um vai corrigindo o outro, né? Então, num Estado verdadeiramente democrático, isso aconteceria. Lá na terra deles, não... tudo que não tem é democracia. Tudo que não tem é democracia. Eu conheço caras que são de esquerda, que nem o Gilmar falou, exato, independente dos rótulos, o que manda é se os caras são ou não fãs da liberdade. Eu conheço caras que são esquerdistas, que são ávidos fãs de liberdades. E caras da direita que também lutam pela liberdade. Só que no Brasil, aí me desculpa, eu acho que se o cara tá muito no extremo de um lado ou tá muito no extremo do outro, aí eles não querem saber de liberdade, cara. Aí a treta é outra. Né? Eles ficam taxando os dois lados como se quem tá mais pra esquerda, o cara da direita é fascista, nazista. O cara que tá um pouquinho na direita, qualquer um que falou da esquerda, o cara é comunista, é fã dos assassinos lá, que é sempre o mesmo mote que os caras usam, né? Ao invés de achar, cara, e se a gente pensasse em fazer alguma coisa que é boa para a população em geral? Já que a gente é governo e a gente é do povo e tem que governar pro povo, e se a gente só fizesse alguma coisa que vai beneficiar o povo ao invés de nós mesmos? A verdade toda é que são eles, a elite política que controla o poder, e independe de lado, cara, eles estão todos juntos. A questão toda é que eles estão todos juntos. A polarização, eles só mandam aqui pra baixa casta, pra gente. Eu posso ter um pensamento que tá mais alinhado com a direita e eu vou ser colocado contra a galera da esquerda, porque a galera que tá na elite, eles estão só lá, olhando a treta acontecer e a gente tá aqui, cara, tretando, fazendo o que eles querem, né? Essa que é a treta. Rótulo só serve pra afastar as pessoas ao invés de integrar. Concordo. Ó o Alan lá é de comuna. Longe, cara. Longe. Principalmente a parte dos rótulos. Né? A galera que acompanha o Morning Crypto sabe o quanto eu sou contra o rótulo. Porque, cara, você pode ter um pensamento hoje que ele vai ser rotulado pela maioria das pessoas como um pensamento de direita. E amanhã você pode acordar e ter um outro pensamento relacionado a outra coisa na sua vida, que a galera vai rotular sendo de esquerda. E aí, se você expõe o que você pensa, você vai ficar sendo atacado por tudo que é lado. Por quê? O pessoal fica tentando te colocar numa caixinha. E cara, se sua forma de pensar for colocada dentro de uma caixinha, você é realmente livre? Existe liberdade de expressão se você se limita quando você vai expor as suas ideias, porque as pessoas vão te rotular. Os rótulos limitam as pessoas. Você apara as bordas das pessoas e você tem, cara, muitos tons de cores pro que você pensa hoje, pensa amanhã ou pensou ontem. Rotular te limita. Você não tem liberdade se você for rotulado. Se você fala, eu sou de direita, eu sou não sei o quê. E você não te... Se você tem um pensamento que, cara, nossa, as pessoas realmente... Tem pessoa que sofre. Você pode ser de direita. E tem gente... Eu conheço muita gente muito bacana de direita que entende que existe um problema social gigantesco no Brasil. Só que os caras, já vi discussão deles mesmos falando, cara, não, eu não posso falar, senão vão me chamar de esquerdista. Esse cara é livre? O cara de direita não pode reconhecer que o Brasil tem uma diferença social monstruosa e que seria muito bacana como uma política de governo diminuir essa diferença social. Por quê? Porque a população tá desgraçada e tá errado isso. O cara pode ser de direita e ter esse tipo de pensamento. Isso não faz dele um comunista. Mas os políticos ficam fazendo essa palhaçada de lá de cima justamente pra galera ficar se degladiando aqui embaixo. E aí, cara? Né? Essa que é a palhaçada. Por isso que eu sou contra o rótulo. E nem a Kim colocou, o rótulo segrega. O rótulo segrega. Por isso que eu sou contra os rótulos. Cara, não me rotula, cara. Ah, o Ed é libertário, de direita, não sei o quê. Fala, não, cara. Amanhã eu posso ter um pensamento que você vai falar, nossa, o Ed é comunista. Aí depois vem um outro e fala, nossa, o Ed é fascista. E aí, por aí vai. Então, por isso, cara, nem tenta. Eu já falo de cara, assim, nem tenta achar em qual espectro político tu me encaixa. Que... Slapeles! Nossa, peraí. Oh, motivos a serem comemorados. Motivos para serem comemorados. Cadê aqui? Aê, maravilha! Motivos para serem comemorados. Zappelli chegou no chat e falou, ó, tá super feliz, recebeu o resultado do exame, não tem câncer, vai viver por mais tempo ainda. Pô, que boa notícia, cara, que boa notícia. É, não sei porque estão brigando, estão brigando sozinho aqui, né? Ah, boa notícia. Nossa, boa notícia pra começar a semana, hein? Ah, vai curtir muito Satoshis ainda. Vai curtir muito Satoshis, é isso aí. Nossa, que bom, que bom, que bom. Ah, continua se cuidando, né? Toca a vida, é isso aí. Tá quase tempo com a gente aqui no bloco. Boa, muita saúde pra esse ano aqui e pros próximos. Vida longa, Slapeles, vida longa. Boa. Bom, e aí, voltando aqui no assunto, a Rússia, que diz um dia que bane, e que essa era a mensagem até sexta-feira, que bane. Aí sai outra dizendo que, olha só, a Rússia pode permitir a mineração cripto e stablecoins garantidas em ouro, com reservas em ouro. Cara... A Rússia é absolutamente bipolar e eu já falei isso várias vezes aqui no Morning Crypto. Os caras falam uma coisa hoje, amanhã eles desfalam. Tá aqui o QR Code, tá aí o link na tela. Eles assumem que as criptomoedas podem causar danos às pessoas desinformadas. Educa, né? Educa a população. Então, o cara fala assim, esse representante do governo fala, ó, as criptomoedas devem ser banidas. Deveriam ser banidas. Ponto. Porque o risco é muito grande. Mas a Rússia deve usar uma stablecoin lastreada em ouro sob controle russo. A mesma coisa ele diz da mineração. Se o governo russo controlar a mineração e stablecoins lastreadas em ouro, tá tudo bem, desde que a Rússia controle. Oh, o Balotin mandou, né? Acho que das duas uma, ou tem briga interna ou tô metendo louco e vendo que lado vai melhor. É bizarro. É bizarro. Eu não sei o que acontece com a Rússia, mas a gente vê isso acontecendo o tempo todo. A gente vê acontecendo o tempo todo. Tá. Mas tá aí. Então a gente acaba de ver uma notícia falando de banimento. E acaba de ver uma notícia em que os caras falam, não, a gente pode, se a Rússia controlar. Se a Rússia controlar stablecoin, controlar a mineração, tá beleza, pode ir. E Rússia. Mas é só a Rússia? É só a Rússia? Não. Então a pá de país aí que fez o banimento. Então eu trouxe um artigo aqui. Olha só. A Bolívia baniu. Bolívia baniu. China baniu. Quem mais baniu? Indonésia baniu. Na Indonésia foi pior. Os caras meteram motivos religiosos pro banimento. Falaram que as criptomoedas são haram. Que ela seria proibida de acordo com os fundamentos da religião islâmica. Veja só. Muçulmana, né? Nepal baniu. Falou que transações de criptomoedas são ilegais. Nigéria baniu as criptomoedas, mas colocou a sua própria CBDC no ar. E aí eles estão fazendo um licenciamento das empresas. Turquia baniu, mas colocou a Tether como moeda de curso legal. E recentemente disseram que podem vir a colocar o Bitcoin como moeda de curso legal. Estranho, né? A Turquia tá bizarro. Vamos falar de bipolaridade? A Turquia tá bizarra. Tether, moeda de curso legal. Bitcoin, estão pensando, mas... por enquanto, não pode ser usado criptomoeda para comprar nenhum produto. Bizarro. Rússia baniu. Mas peronomútil. Tá banido, mas talvez. Banido, mas sei lá. Vamos ver. Os caras estão banidos, mas não sabe se baniu mesmo ou não. Porra, cara. Os caras estão de zoeira, né? Os caras estão de zoeira. Mas tá aí a lista de países, então. Rússia, Turquia, Nigéria, Nepal, Indonésia, China e Bolívia. Tá banido. Hashtag tá banido o Bitcoin. As criptomoedas em geral nesses países aí. Tá banido, Joseira. É brincadeira, né? Armênia, então enquanto uma pá de país está banindo, a Armênia, ela tem uma power plant que está sendo desativada por lá. Mas uma área dessa power plant, eles estão reservando para empresas privadas que quiserem fazer uso. E aí você poderá levar sua mineradora de Bitcoin, de Bitcoins, de Bitcoin, sua mineradora de criptomoedas, para minerar na Armênia. Eles estão abrindo, então, um espaço junto a essa power plant que está sendo desativada para que sejam criados data centers, inclusive de mineração de criptomoedas. Eu achei bacana isso aqui. Eu achei interessante, né? Indo para mercados agora, vamos falar rapidamente aqui de algumas coisas interessantes, né? Só um segundo. Ah, a Miriam tem uma reunião. Então, olha só, a Crypto.com emitiu aí um relatório sobre o que aconteceu com eles aí recentemente, né? Inclusive, eu acho que eu tenho mais pouco tempo de live, que eu tenho reunião também daqui a pouco. Então, a Crypto.com emitiu um relatório completo dizendo, falando sobre a produção saiu, é agora. É agora, mas eu tenho o botão de ban aqui, tá? Eu só não exerço. Viu, senhor Fábio Oliva? Eu tenho o botão de ban aqui, não só do ban, como do timer. Tá? Dá pra dar timeout aqui também. Tá aqui no dedo. Tá aqui na minha tela, pra onde eu tô olhando, tá? Não vem com graça, não. O botão do ban tá no meu... Tá aqui, ó. Facinho, facinho. Tá? Então, a Crypto.com, que sofreu, sim, um hack. A gente tinha... Eles tinham falado 15 milhões. O mercado havia falado 30 milhões. Eles confirmaram que teria sido aproximadamente 30 milhões de dólares. Confirmaram. Tá? Confirmaram. Deixa o Fábio Oliva comandando hoje. Pode ser, né? Pode ser. É, eu não tenho botão pra passar ninguém aqui pra moderadora. Aí é mais complexo aqui. Eu tenho que entrar num outro lugar pra achar moderadores. Pode ser também, né? Eu precisava ter uns moderadores aí. Vamos fazer uma eleição qualquer hora, né? Uma eleição totalitária, né? Porque eu vou escolher lá. O que eu vou escolher, né? Aí, a Crypto.com veio a público. Veio a público. É, explicar o que aconteceu, que no dia 17, os sistemas, os bots quânticos deles, detectou que teve uma movimentação estranha, tá? Olha só, os bots quânticos detectaram a movimentação, não foi a galera indo no Twitter e avisando, ô, que tá acontecendo? Que tá acontecendo? Ô, eu tô vendo umas saídas aí da exchange, que porra é esta? Aí foram os bots deles. Detectaram que diversas transações foram feitas aí sem uso do 2FA. Bypassaram o 2FA. Aí eles detectaram, corrigiram e trocaram a forma. Eles resetaram o 2FA de todo mundo, de acordo com eles. Passa as criptomoedas para os endereços que eles devolverem em dobro. É, né? Chat aí. Então, os caras detectaram, resetaram o 2FA de todo mundo. Tá resetado e estão reativando e disseram pra galera ficar tranquila que eles fazem parte aqui desse Account Protection Program, né? Ah, eles estão introduzindo isso aqui que vai restaurar fundos até 250 mil para usuários qualificados. Então os caras estão criando um fundo aí, mas para o usuário poder fazer parte desse fundo, eles dão um incentivo. Habilita o 2FA, ou MFA. Coloca um código anti-phishing. Não utiliza device que tem jailbreak. Tipo, eu desbloqueei meu Android, desbloqueei o meu iPhone, coloquei um Android aí que é todo desbloqueado. Aí você se lascou, tá? Aí você vai lá, faz um boletim de ocorrência, uma cópia do Crypto.com e completa o questionário aí da investigação forense. Aí você passando por todas essas etapas, né? Aí você teria um seguro para sua conta. Olha só. Então, se acontecer alguma coisa, você conseguiria pelo menos o ressarcimento até 250 mil dólares dos valores que tenham sido roubados da sua conta, caso você tenha... Então, os caras acharam, né? O Joseira matou a charada. Os caras acharam uma forma aí de aumentar a segurança, fazer com que o usuário aumente a segurança dando um incentivo. Educa o cara na porrada, né? A emitir aí pra galera habilitar o 2FA nas contas. Eu achei legal, né? Mas não foi só sobre hacking da Crypto.com. Youtubers, em geral, foram hackeados recentemente. Suas contas do YouTube foram hackeadas e subiram nas contas de diversos influenciadores. Diversos. Não foi um, foram dois. Foram diversos influenciadores, subiram um vídeo falando para fazer depósitos em determinadas contas. Cara, muito estranho isso. Muito estranho. Sabe quem foi hackeado? O Ivan Tech, cara. A conta do Floyd Mayweather, aquele cara que tava usando a camiseta do Ethereum Max lá. E outros. Cara, o Antonopoulos, cara. A conta do Antonopoulos foi hackeada. A conta do CoinMarketCap foi hackeada. Todos esses caras, na conta de todos eles, publicaram vídeo pedindo para depositar a criptomoeda na wallet tal. Veja só, cara. Veja só. O Ivontech tinha um Morning Crypto, né? Um clone, né? Porque o nosso é melhor. O nosso é melhor. Pois é. E é. Só que aí a questão é... Não está claro... Não está claro... Como que esse hacking foi feito. Não está claro. Não se sabe se controlaram por usuário e senha, se vazou usuário e senha, o que for. Os caras de repente não tem 2FA, sei lá, né? Mas não está claro. Ou se bypassaram o 2FA do Google. Será que os caras tinham acesso só a essas contas? Será que os caras guardaram a cereja do bolo para mais tarde? Porque, cara... Bizarro, né? A conta do YouTube. Se hackearam a conta do YouTube, hackearam a conta Google do cara. Hackearam a conta Google do cara, hackearam o Gmail. Tem o controle do Gmail do cara? Tem acesso a 2FA que manda por e-mail? Será que é isso? Será que hackearam o 2FA de Android? Aquele que percebeu uma coisa estranha, ele manda uma autorização para o celular para ser habilitada? Para habilitar a funcionalidade? Estranho, né? Se fosse expert, tinha afetado mais gente, né? Então, mas foi, cara, estranho, estranho. Não se sabe o motivo, tá? Ó, pode ter sido sim swap no Reddit. Você abriu o Reddit. Os caras, o cara fala que será que não pode ter sido 2FA? Será que não pode ter sido 2FA? Beach Boy, Antonopoulos, Ivanontech e Box Mining. Cara, não são contas pequenas. Mas o Tuco, né? Olha as thumbs, né? Olha as thumbs. Deixa eu ver as thumbs. Cadê? Aqui tem, né? Nossa, cara. Eu queria o endereço, Vamos ver. Quantos seres humaninhos caíram? Aqui é a mesma? É a mesma ainda. É a mesma. Tudo, o resto é tudo... Eu queria ver se alguém colocou o endereço aberto. Os caras excluíram. Eu não vou digitar o endereço. Não, né? Aqui são outros posts. Ah, não tem. Eu pegaria o endereço aqui, jogaria num Block Explorer pra ver qual é que é. Porque eu não vou digitar, não vou. No way. Mas então... É uma grana, cara. Uma grana. Ah, eu tô curioso. Vai, Etherscan.io. Pera aí que eu vou pegar a janela, vou pôr aqui do lado, só pra eu... Eita, que eu perdi. Pera aí, vamos lá. Tô curioso, tô curioso. Vamos lá. É Binance Smart Chain, né? É Binance Smart Chain, então vou pôr aqui é BSC Scan. Vamos ver. Vou colocar aqui 0x48B46. 48B46. B 48B46 2CBDE 2CBDE AAC 1C1B AAC 1C1B 10EC18 10EC18 A386055 A380 não, A386055 0DB46 0DB46 3C74D. Vamos ver. 48B46 2C BDEAA 2C BDEAA C1C1B10 C1B1 opa, C1C1B10 EC18A38 EC18A38 60550DB 60550DB 643C74D. Acho que é isso. O quê? Ah, isso aqui que vocês estão falando é hacking. É hacking da PancakeSwap. Isso aqui é de hacking. A gente viu na live. Não vazou não, seus besta. Não vazou não. Isso aqui é hacking da PancakeSwap, ô, seus chongo. Os caras aí no chat alastrando. Não, pô, eu abro as paradas aqui sempre quando é do hack da Pancake. A gente viu isso aqui na live, ô, cabeção. Não. Eu nem tenho nada na Binance. Ó, aqui. Ah, diz aqui que tem o equivalente a 150 dólares aqui, hein? Mas é que ele tá falando saldo total, né? Tá falando saldo total. Ah, tem 0.19 BNB lá agora. Mas, cara, ó. Continua entrando uns trocos aqui, né? Será que essa wallet também tá no Ethereum? Vamos ver. 0.164 Ether. É, aparentemente esse hacking aí é que continua entrando recurso aqui, né? Tem 4 transações. Ó, acabou de entrar mais um recurso aqui. Se eu digitei a wallet certa, se eu digitei a wallet correta, parece que não caiu muita gente, não. A não ser que os caras tenham sacado. A não ser que os caras tenham sacado, mas se eu digitei certo o endereço que tava lá, aparentemente a galera não caiu assim, não. 19 horas, 20 horas, nem tem tanta transação. Tá estranho, eu devo ter digitado errado, gente, não é possível. Deixaram umas moedinhas, né? Mas não parece que tem transação grande aqui, não, ó. Eu devo ter digitado errado o endereço. Deve ser outro. Não deve... Não é possível. Não é possível. Porque... Cara, se caiu na... É, os do Devolve em Dobro são mais bem feitos, né? Porque... Assim, se a galera não colocou, ou a galera tá ficando esperta, ou... Sei lá. Mas que bom, que bom, que bom. Se eu se eu coloquei a... Dei print no Discord do bloco, no canal Hacks Infosec, a comissão de bola do Ed. E comissão de bola? Comissão de bola. O que vocês estão falando? Ah, sei lá do que vocês estão falando. Autocomplete? Do ativado? Essa máquina aqui é só da live, ou seus songomongos do chat. Não é possível. Óbvio que eu uso o autocomplete ativado aqui. Eu tô na live. Essa máquina aqui, ela é só da live. Eu só uso essa máquina pra fazer live. Eu preciso do autocomplete ativado. Não é minha máquina de trabalho. Eita, mas vocês são muito cabeça de bagre, mano. Não é possível. Essa máquina vou explicar. É que eu já expliquei, talvez a galera não saiba. Eu tenho uma máquina Linux super hardened, que eu uso só pra trabalhar. A minha máquina de trabalho, cara, ela é em paranoid mode. Minha máquina de trabalho é em nossa. Aí ela tá... autocomplete, eu não tenho wallet no browser, no browser de trabalho, eu tenho, por exemplo, eu tenho um Firefox que eu só uso para lidar com cripto, aí ele tem as wallets, e o meu Brave, ele é totalmente limpo, com tudo desativado, né? É que eu não sabia se o endereço que ia aparecer lá já era o endereço definitivo. Porque às vezes tá um caractere diferente. Eu quis fazer até o final. É que não dá pra confiar, não dá pra confiar. Às vezes ele leva pra outro endereço. Assinatura lateral tem pedido de ler o QR Code. Eu quero ver a notícia pra pegar o endereço. Eu colo o endereço aqui. Deixa eu pegar o endereço e vou colar no chat. Tá aí, ó. Tá no chat, tá no chat. Esse é o endereço que eu li, mas eu não sei se tá certo. Porque tem muito pouco valor. Muito provavelmente tá errado. Esse que ele manda pra autocomplete normalmente é endereço mais usado. Não sei se tá... O ideal é sempre digitar. Nunca confie no autocomplete. O ideal é sempre digitar o endereço completo. Ó, o Elber. O Elber colocou, o ideal é digitar tudo mesmo. É, eu não sei porque, tá em todas as páginas o QR Code tá deslocado, vamos ver. Tá, né, tem alguma coisa... Engraçado que o QR Code tá deslocado aqui na minha página. Tô vendo, algo aconteceu com... o QR Code. Tô até dando um F5 aqui. Mas algo aconteceu com o QR Code. Engraçado, não tava no começo da live, né? Tava sim. É, alguma coisa zoou aqui, ó. Que estranho. Deu algum pau aqui. Eu vou ter que mexer depois pra trazer mais esse QR Code. Eu vou ter que arrumar. Vou ter que arrumar. Bom, indo aqui para os finalmentes. Quando e por que a palavra altcoin começa a perder sua relevância, né? Esse texto aqui, vamos ver se o QR Code vem. Não vem, tá quebrado. Tá quebrado. Na minha tela também quebrou aqui. Eu não sei o que aconteceu, cara. Alguma coisa dos Windows da vida aqui. A única coisa que eu fiz foi atualizar a placa de vídeo. Eu atualizei a placa de vídeo, os drivers da placa de vídeo aqui numa atualizaçãozinha que rolou. É, ó. Não sei. Tá estranho, tá estranho. Não era pra tá assim, não. Não tá lendo porque tá comido mesmo. Pior que eu não tenho nem como arrastar o QR Code, porque ele tá embedado na página. Eu vou ter que mexer no código aqui e ver o que quebrou. Mas algo quebrou, tá? Isso tá bem claro, né? Bom, o que acontece, né? Primeiro, ele trabalha... A gente fala de classificação de criptomoedas e aqui é legal que ele trouxe uma classificação um pouco... Não é diferente. Não é diferente, né? Do que a gente já vê. Mas ele separa aqui em coins, que tem um blockchain independente. Então, ele separa uma coisa, Bitcoin. Tá, criptomoedas e assets digitais. Então tem Bitcoin e altcoins. Aí Bitcoin. Criptomoeda, Bitcoin tá separado na classe dele. As altcoins, ele separa em coins. Tira o zoom da página do QR Code. Será que foi um zoom que bateu aqui? Nossa, Rostermeyer mandou bem. Mandou bem. Tirar o zoom já deu uma arrumada, Diminuiu um pouco a letra. Mas eu vou arrumar depois. Obrigado. Suporte. Valeu, Rostermeyer. Mandou bem. E como tá embedado, né? Depois eu arrumo, eu trago ele mais pra cá. Não falei ainda, vou falar, tá na lista aqui, tô chegando lá. Eu já chegar no OpenSea. Então ele separa Bitcoin, altcoins, as altcoins. Bom dia, Alma, bem-vinda. A última vez que nos encontramos o BTC tava a 40k. Pois é, né? Que passou tanto tempo, né? De boas, Marco Bruno, salve, meu caro. Bem-vindo. Bom começo de semana pra vocês. Então, das altcoins, que ele dá de exemplo aqui, ó. As que tem um blockchain independente e que são baseadas no Bitcoin. A gente sabe que uma porrada de criptomoeda que tem por aí. Hoje teve rádio com um amigo meu, abriu a primeira live dele. Opa, tem que dar uma força pros caras lá sim, Marco Bruno. Então, é baseado no Bitcoin? Lite, Doge, Vert, Bitcoin Cash. E as que não são baseadas no Bitcoin, né? A gente tem aí Monero, Neo, Stellar, o próprio Ethereum, né? Então, altcoins, separa em duas. Baseados no Bitcoin, não baseados no Bitcoin. E os tokens? Aí tokens vocês estão cansados de ver. Aí token, você tem token ERC20, tem tokens ERC721, tem memecoin, tem, como ele pôs de exemplo aqui, OMC, Algor. E aí você cai num universo, num limbo de milhões de tokens, né? Milhares, talvez milhões. E aí o cara fala assim, olha só, a comunidade começa a entender sobre a correlação das criptomoedas e eu adorei esta imagem. Essa imagem fantástica. Então a CryptoWatch fez a correlação entre as principais criptomoedas. Então, como que o O Ether se correlaciona com o Bitcoin. Pô, 0,85. 85% é correlacionado. E a Tether? A Tether não relaciona. Não relaciona com nada. Então a gente pode entender que a comunidade tá ficando mais inteligente, cara. Marco Bruno, viu, né? A música tá subindo e descendo do nada. Na verdade, quando você fala... É sim, Marco. Marco, eu tenho botes quânticos aqui que cuidam do volume quando eu paro de falar. Ela dá aquela preenchida na música pra não ficar um silencião e tal. É, tá tudo devidamente programado. Tudo devidamente programado. Então, sendo aqui, ó, o Bitcoin pro Ether, sendo as que mais se correlacionam, né? E o legal é que ele traz a correlação também entre as diversas criptomoedas. Ela fala assim, olha, a correlação da ADA com o Ethereum é relativamente alta em relação às outras, né? Paga um DJ. Paga um DJ, vou pagar um DJ aqui pra ficar na live só mexendo os botão aqui, né? Quem mais se correlaciona bem? Olha só, Litecoin tem uma correlação melhor com Ether do que com Bitcoin. E mal sabem, né? Mal sabem que a Litecoin é uma cópia do Bitcoin. Mas assim, tudo bem. Essa aqui foi badara. Essa aqui a galera errou. Errou essa correlação aqui. Essa correlação aqui não bateu não, né? Essa correlação não bateu. Então, as altcoins como um todo, elas vão... Não é que elas estão caindo. Estão caindo, né? Teve aí memecoin. Memecoin tá super relevante. Mais da metade do chat investe, acha que investe, né? Pior, acha que investe em memecoin. Acha que investe em memecoin. Né? Acha, mas não investe. Não investe. Tá no cassinão, né? Tá lá no cassinão achando que eu sou investidor de cripto. O que você tem? O pessoal fala, você tá no quê? Eu tô em Shiba. Tem gente que fala isso e não tem nem vergonha na cara. Não fica nem vermelho. Mas não fica nem vermelho. Né? É meme, cara, é meme. Aí o que acontece? O que mais? O cara, você investe em cripto, você investe no quê? Eu tenho NFT. Eu sou investidor cripto, tenho $20 de patrimônio. É que eu não invisto, né? Mas eu conheço cara que investe e fala, sou day trader. Tem gente que aceita e não fica vermelho, pois é. Um analista renomado no YouTube analisou o gráfico da Shiba e disse que vai subir para $1. Interjector, eu vou te ser sincero. Dependendo do marketing que a galera faz, pode ser que chegue. Eu não acredito. Eu acho, cara, $1 quadrilhão de moeda, não, cara, é difícil, viu? É difícil. Imagina, eu tô vendo os caras daqui do canal um dia, tudo multimilionário, tudo com Shiba. Eu vou falar, tudo bem, cada um, né? Cada um. Qual o supply da Shiba? A gente acha já, ó. Shiba, market cap é isso aqui. Não, market cap não, número de moedas. Tá aqui, ó, total supply. Aqui é milhão, bilhão, trilhão. 589 trilhões. É isso, né, ó. Mil, milhão, bilhão, trilhão. Tá aqui. Tá na mão. Não é isso? Não, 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 não. Não, Kim. Não, Kim. Não são 500 trilhões. São 589 trilhões, 735 bilhões, 30 milhões, 408 mil, 323. Pois é. Pois é. Né? Vai vendo. A gente pode ver no Ethereum? Pode ver no Ethereum. Cadê? Sai daqui. Olha lá no Ethereum. Cara, isso que é estranho. Pera aí, ó. Olha só como é estranho, ó. Max Supply. Não fala. E Total Supply. E o Total Supply tá batendo 1.000 bilhões, né? 549. Moedas que foram criadas. Mas, se a gente olhar no smart contract, o número é esse. Vocês conseguem ver? Olha só. Max Total Supply. Olha esse Max Total Supply. 1.000, milhão, bilhão, trilhão. Cara, ele seria 999 trilhões, 991 milhões, 841... Não, bilhões, 871 milhões, 353 mil, 552 ponto... alguma coisa. Ah, é porque o Vitalik queimou metade do supply. Ah, agora ficou bom. Era de 1 quadrilhão e ele queimou metade do supply. Agora ficou bom. Excuse. Valeu a info, excuse. Eu não lembrava disso, mas é verdade. O Vitalik queimou metade do supply que mandaram pra ele, né? Tinham mandado isso aí pro Vitalik. O Vitalik doou uma parte pra um fundo. Como que isso pode chegar a $1, cara? Assim, não tem lógica. E pelo fato de não ter lógica, existe uma possibilidade. No CoinGecko tem? Deixa eu colocar esse endereço no CoinGecko. Assim que escreve. Não, aqui é o nome, né? Aqui é o nome. É o nome. Não é o wallet. CoinGecko não é Boca Explorer. Eu viajando. Ele tem um total supply de 10 bilhões? É 10 bilhões, é isso? Mil, milhão, bilhão. Não, Chibalana, mano. Não. Oh, que saco. Que essa moeda desgraçada. Até isso, até nisso eu... Pô, é tudo Shiba, cara. Eu não sei qual que é a Shiba. É tudo Shiba, não é Chibalana, cara. Chibalana. Olha lá, os caras já... Valeu, valeu, Shiba Inu. Aqui é isso, ó. 1.000, milhão, bilhão, trilhão. 549 trilhões de moedas. Pô, cara, é muita moeda. Que seja 549 trilhão, que seja 580 trilhões. se essa moeda chegar a $1, vai ter muita gente feliz. Sem sombra de dúvida. Né? Run. Porque, cara... E aí a gente olha os holders, né? Enquanto os... Ó, top... Tá aqui. Ah, olha aqui. Eu adoro isso aqui, ó. Um total de 807. É porque tem os que foram queimados, né? Os que foram queimados. 807, são... esse endereço aqui provavelmente é o endereço de queima. Ó, no address. Esse aqui é o endereço de queima. Então, 41% foi queimada. Os outros 80% tá na mão do resto, ó. 80,74% tá com as primeiros 100 holders. Os primeiros 100 holders. Só isso, é só isso. É só isso. Pode desconsiderar a de queima. Pode considerar a queima também. Ó, a gente já viu o post. A gente já viu o post do... Ai, caramba, cadê? Não, não é como analisar ainda. Vamos voltar aqui para as altcoins. A gente já viu o post do pessoal da Shiba dizendo que iam trabalhar para chegar a 1, né? Chamando a galera para chegar a 1. Ah, $1 é difícil, mas 99 centavos é fácil, né? Cara, é muita moeda, cara. É muita moeda. Não é nada centralizado, né? Não é muita moeda na mão de pouquíssimas pessoas. Cara, é marketing. A galera... E aí o pessoal do Shiba, já falei aqui várias vezes. É Shiba Swap, Shiba NFT, parceria com Game, DAO e Metaverso. Não chegamos no Metaverso pro próximo pump da Shiba ainda. Não chegamos. Vai ter mais pump da Shiba ainda no Metaverso. Porque é marketing puro, a galera do marketing tá trabalhando avidamente para fazer com que a Shiba ganhe o máximo de valor. Porque muito pouca gente... Vocês tá já, eu tenho aí 1 milhão de Shiba. Cara, tu é sardinha, maluco. Tu é sardinha. Não tem nada perto do que esses caras têm de Shiba. Não tem nada. Vocês estão fazendo onda aí... Quem tá multimilionário de Shiba são eles. Graças a vocês. Graças a vocês. Né? Shiba em queda desde outubro. Não tá dando certo. Mano, a gente tá falando, cara. São 589 trilhões. Se for 589 tri ou 549 tri, uma margem de erro de 50 trilhões... De uma memecoin, eu acho que a margem de erro é aceitável, não é? Não é aceitável? Mano, vamos pôr um referencial. A gente tá falando que isso é uma margem de erro de 50 trilhões dentro de 589 e 540, 550, alguma coisa. 540, aqui é 50 trilhões, cara. Nem 50 trilhões, é 30 trilhões. É menos, eu não sei fazer conta. Eu falei 30 trilhões, não tô nem falando de 50. Eu falei 30 trilhões. Né? Pô, cara. Já teve o bafão do Bukele? Já teve bafão do Bukele, já hoje cedo. Já teve fritada do Bukele. Eu tinha que fazer uma área aqui um bloco do Morning Crypto chamado fritada no Bukele. Já teve fritada hoje já. Salve, Igor. Salve. Então, falando de altcoins, a gente já separou muito bem. Existe o Bitcoin e existem as altcoins. As altcoins, que antes eram muito faladas aí, né? As altcoins de Layer 1, umas altcoins aí de Layer 2 e tal, e os tokens, né? Agora a gente joga quase tudo que é token e alt para shitcoin, né? E a gente tem as alts que são baseadas no Bitcoin e as alts que não são baseadas no Bitcoin. E existem muitas alts legítimas. Tem muitos projetos super bacanas, super legítimos de altcoins. Existem, tem o Bitcoin, tem as alts e muitos projetos baseados no Bitcoin ou não, tem projetos muito legais. E tem os tokens. E aí a gente já começou a separar mais ainda. Tem as shitcoins, né? As shitcoins e as memecoins. E tudo isso separado. Mas como olhar para uma altcoin? Como olhar? A gente já falou algumas vezes aqui no Morning Crypto, mas trarei para os senhores mais uma visão aqui, né, de um artigo aqui do Cointelegraph, de como analisar altcoins. Então esse artigo ele é bacana, porque ele já separa, né, os tipos de altcoins mais conhecidos. Então tem as que são mineradas, tem as stablecoins, tem os tokens que são securities, tem as meme, tem as utilities, né, que são usadas para alguma coisa. Vamos falar de Filecoin. Filecoin é uma altcoin com um valor com um foco utilitário muito grande, né? Muito grande. E como avaliar? Olha que interessante o que o artigo traz. Qualquer coisa, não sei se é parecido com o que a gente normalmente fala, mas vamos lá. Vocês já viram o Ed pedir para analisar um white paper? Inclusive, a gente já olhou vários white papers aqui. Olha lá, a Tata. A Tata acabou de mandar bem aí, ó. Galera do bloco que ainda não é Team CFM, a Convex vai abrir para novos assinantes agora em fevereiro. E já temos também, Tata, fora esses, temos o ganhador do sorteio, que ganhou uma assinatura aí para esse ano do CFM, né? O Gilmar. Tava aqui no chat até agora há pouco, não sei se tá aí ainda. Então agora em fevereiro teremos aí a abertura para os assinantes aí, novos assinantes da Convex. Teremos. Olha lá, o Gilmar tá aí, ó. Ó a chefa. Ó, Gilmar, a chefa tá aí, ó. Ela que cuida aí, ó. É ela que vai te incluir lá na lista, cara. Né? Ouvi dizer que quem é do bloco vai receber um descontinho. Não sei, Tuco. Aí é questão de chorar lá, né? Vamos ver. Né? Ixi, olha lá, reclamações, a chefa tá aí, hein, a chefa tá aí. Mandei um e-mail pra Convex no dia que contrataram o Ed, até hoje não me responderam. E ó, exposed aí, tá. o Gilmar já quer assinatura vitalícia, aí já quer alastro direto, né? Não, pra esse ano. Mas galera, ó, já fiquem de olho aí que a Convex, inclusive, eu sei que o Richard soltou um flash alert aí para os assinantes da Convex aí no final de semana, ou na sexta-feira mesmo, ou foi no sábado de manhã. Fica de olho aí no seu e-mail, que eu tô ligado que veio um flash alert aí com umas atualizações. E vai ter coisas novas aí do CFM. Já nas conversas aí vocês já vão ver umas mudanças, coisas novas que aconteceram aí. E o Richard mandou aí. A gente até bateu um papo na sexta. Eu, o Richard, a Tata, A gente falou bastante na sexta numa reunião aí, já tem umas coisas que estão saindo. Alert recebido, né? Legal. Então, galera, foi no sábado, né, Tata? Foi no sábado. Então vamos lá, ó. Vamos ver se vocês concordam comigo. Não é Shiba, agora é Shibalan. O Fábio não vai mais ter Shiba, o Fábio vai ter Shibalan. Que desgraça que a gente foi descobrir agora, mano. Shibalan, que raio de moeda é essa? Não, não, eu apertei o botão errado ainda, ó. Não é trapalhão que eu queria colocar, é esse aqui, ó. Shibalan, pelo amor de Deus, galera. Fica longe disso. Respeitem suas wallets. Não manchem as suas wallets com esse tipo de porqueria. Por favor, por favor. Mané Shibalan, gente. Que é isso? Red Alert aí. Voltando pro tema. Voltando pro tema, galera. Quando a gente quer olhar para uma altcoin, para uma coin qualquer, para tentar entender o valor dela, não o preço, o valor dela, o que vocês deveriam prestar atenção? Então, primeira coisa, white paper. Sempre falo aqui, né? Presta atenção no white paper. Tenta entender a proposta de valor que o cara tá trazendo no white paper. A do Bitcoin é muito clara e tá logo de cara, né? Uma moeda digital descentralizado, sem um banco central ou um administrador só, que pode ser enviada de usuário para usuário numa rede peer-to-peer, P2P, sem a necessidade de intermediários. A proposta de valor do Bitcoin é muito clara. Muito clara. Né? O que mais que a gente pode olhar? Essa aqui é importante. Olha para demanda, se a demanda é crescente, ao mesmo tempo e o supply é estável ou decrescente, tá? Então, presta atenção em demanda e supply. Eles são correlacionados, até para você conseguir entender se o raio da moeda vai subir de valor ou não. Por quê? Se tem demanda, ela pode ter algum fim utilitário. E é importantíssimo que ela tenha um fim utilitário. Não é uma Shiba aí que tem 580 trilhões e muitos bilhões de moedas. Não faz sentido em nenhum lugar uma moeda dessa chegar a $1. Não faz sentido, galera. Se te falar e você foi convencido, não faz sentido. Tá? Não faz sentido. Ó, a Kim olha ali também. É válido o que a Kim colocou no chat. Tempo de existência, projetos entregues, interação com a comunidade, feedback, transparência, auditoria. Tudo isso é importante. Tudo isso é importante. O Balotin sugeriu aí o lançamento de uma alternativa nova. Chilascou. Chilascou. O que mais que a gente pode olhar? O time. Quem que tá por trás do projeto, né? O que você pode ver aqui sobre quem tá colocando o projeto? Trabalhou em outros projetos? Tem track record no mundo cripto? Fez outras coisas no mundo cripto? As coisas que ele fez são coisas de sucesso ou não? Quais são as credenciais desse cara para tá nesse mundo? Eles são membros com reputação do ecossistema cripto? Olha o Slapeles ali, ó. Ed tá criando food de Shiba, quer comprar tudo sozinho na queda. Não, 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 não. Foi até o bot até taxou. Vocês olham esses absurdos aí, o bot até taxa. Olha lá, Shiba vai chegar a $100. Para com isso, cara. Para com isso. Para com isso. Não tem chance disso acontecer, não. Pelo bem de vocês, não espalhe esse tipo de tralha, não, cara. Né? Galera, olha o time. Presta atenção no time, né? É muito importante saber se quem está desenvolvendo essa moeda já mexeu com isso, tem experiência, tem reputação no meio, Ou se é só um... né? Tipo, ah, é um projeto novo aí, mas confia. Confia porque... porque foi o Ivan Tech que falou pra confiar. Não vi, oh, vi um vídeo. Vi um vídeo lá do Antonopoulos que falou pra confiar nessa moeda. Né? Não, né, galera? Antonopoulos foi hackeado. A gente viu. Antonopoulos foi hackeado. Ontem. Né? Pô. Aí os caras... então, esses três pontos aqui, eles são fundamentais. Fundamentais, tá? Aí, indo mais a fundo. Aqui ele vai dar altcoins com potencial. Não vou falar de altcoin com potencial, porque não... né, a galera vai achar estranho. Que mais? Então, coisas que a própria Kim colocou, né? Olha o tempo de existência. Olha, né... qual é o envolvimento da comunidade? Vocês já viram que tanto o Gilmar quanto a Kim colocaram aqui em comum. Comunidade ativa, equipe de desenvolvimento, histórico dos membros. Tudo isso é importantíssimo. Importantíssimo. Tá? Qual a utilidade? Proposta de valor? Quantos desse asset estão no mercado? Olha isso. Qual a proposta de valor do projeto? Presta atenção. Não fica entrando em furada, não, à toa aí. Porque, ah, eu vi um vídeo, ah, falaram. Não, cara, né? É furada. A maior parte deles é furada, tá? Tu vai perder tua cripto. Tá? Você vai perder a cripto. Indo pros finalmente aqui, porque eu tenho que sair pra reunião e eu acho que eu tô quase atrasado. Tô quase atrasado. Quase atrasado. NBA Top Shot, nos últimos 30 dias, teve uma valorização. O NBA Top Shot, para quem não sabe, é aquele NFT feito pela galera dos CryptoKitties, que desenvolveu o Flow Blockchain, é o pessoal da Dapper Labs, que foi, na verdade, o NFT que chegou ao mainstream. Foram esses caras, né, que trouxeram, foi o NBA Top Shot. E eles lançaram uma campanha com... esse cara aqui, Kevin Durant, né? Cara, isso aí fez subir de valor horrores, porque eles fizeram um top shot do Kevin Durant que eles droparam só para quem já tem NFT do top shot, mantendo a parada ativa. Então fizeram uma parceria com o Kevin Durant e droparam para todo mundo que tem top shot, recebeu o NFT do Kevin Durant também. E os caras vão mantendo a comunidade ativa nesse meio aí, né? Joga pouco, né? A criança. Joga pouco a criança. Joga pouco a criança, né? Quem quiser assistir NBA no Gaulês, né? NBA no Gaulês. Gaulês conseguiu trazer NBA. Vocês viram a última? Oh, deixa eu fazer um parênteses aqui que tem que falar. Gaulês, na primeira vez na história, conseguiu colocar NBA na Twitch. Na sequência, o cara trouxe Fórmula 1. E, mano, ele fez uma parceria com o Ronaldão. Os caras pegaram o campeonato carioca, cara. O cara trouxe para um stream na Twitch o campeonato carioca. Oh, que animal, cara. Méritos desse cara. Que porra. Que animal o que o Gaulês está fazendo. Inacreditável. Quem imaginaria que primeiro, né? NBA de streaming. Depois... Fórmula 1. Pegou os direitos da Fórmula 1. Agora o cara tá trazendo os direitos do Carioca. TV comprando direito de futebol. Já era, cara. Já era. ET Goiaba, obrigado pelos 3 meses. Vida longa e próspera. Vida longa e próspera. Tamo junto, ET Goiaba. Obrigado aí pelo sub. Obrigado pelos 3 meses. Cara, ninguém segura esses streamers, cara. Ninguém segura esses streamers. O Casimiro tá chegando forte. Não sei se ele vai passar... Assim, o Casimiro é um grande streamer. Não tem o que falar. O cara... é o cara. Vamos falar de entretenimento? O Casimiro, pelo amor, né? Não dá pra dizer se vai passar o Gaulês tão cedo. Seria ótimo, né? Termos caras como Casimiro também tão grandes quanto o Gaulês, sem sombra de dúvidas. Mas é outro nicho, né? Casimiro é diferente, né? É outra pegada o Casimiro. Sei lá, né? Sei lá. Então, Kevin Durant e Top Shot. Se você tem um Top Shot, você vai receber um Kevin Durant logo mais, tá? Vamos fazer... Ó, pior que nem foi combinado, tá? E eu nem sei se a Tata tá aí ainda. Mas não foi combinado. Isso aqui eu trouxe porque eu achei legal. A Tata, ela fez um post no Instagram dela. Ah, pode seguir, arroba Tata Saeter, né? Tata Saeter. Pode seguir ela. Ela fez um post no Instagram explicando o valor dos Bored Apes. E eu achei muito legal esse post que ela fez. Então, vale a pena, vamos ver esse post que ela fez, né? O Bored Apes é uma coleção que aí superou 1 bilhão em vendas no OpenSea, que está sendo hackeado, está sofrendo hack neste exato momento, né? Eu já vou falar disso antes de fechar a live. E olha só que legal. Então ela explicando, né? O que são esses Bored Apes? Aí pra vocês saberem. E isso veio ao público porque o Neymar comprou, né? Uns Bored Apes. Acho que foi na quinta-feira que o Neymar comprou uns Bored Apes. Quinta, sexta, quinta-feira. Acabou de comprar. Então, são itens colecionáveis. Ah, mas é só um GIF animado? Com um monte de característica? Não. Né? Não. Ele pode ser considerado aí um título de um clube. É uma credencial de acesso a um clube de gente super elitizada. Por isso que a galera quer tanto ter um Bored Ape. O cara quer ter o mesmo NFT que o Neymar tem. O cara quer ter o mesmo NFT... que outro cara super famoso tem, né? Por isso que a galera vai tanto atrás desses NFTs famosos e paga tanto dinheiro. Por quê? Primeiro que já estão fazendo eventos super, super fechados, super exclusivos, só para quem tem o Bored Ape. A galera saiu de rolê de iate. Tem festas em... super, ultra mansões, casarões, palacetes, né? Ele comprou ou foi dado? Foi dado pra ele? Nossa, cara. Eu achei que ele tinha comprado. Eu vi que ele tinha comprado. Se ele não ganhou, é tudo bem. Pros caras do Bored Ape, se deram de presente o Bored Ape pro Neymar... é porque eles sabem o marketing que isso aí faz, né? Os caras sabem o marketing que isso aí faz. Então não é só... ele deixou de ser um GIF ou uma imagem com um monte de característica, né? Eles têm 170 características. Mas ela passa a ser um clube. Um clube de exclusividade. Que só quem tem o Bored Ape tem acesso. Né? E... como que você comprova? Ah, basta ter a imagem? Não. Você tem que ter a propriedade dele. Você tem que ser o dono daquele cara. Não dá pra... que ela colocou, né? Não basta tirar um print. O que vale é a propriedade dele no blockchain. O Ed só vai em Shiba Pari. Não, eu vou em Bloco Pari. A gente vai ter Bloco Pari. Quem sabe um dia a gente não vai ter uma Bloco Pari só pra quem tem NFT do bloco? Hein? Tem um monte de gente com NFT do bloco. Vamos ter Bloco Pari ainda, hein? Vamos ter Bloco Pari. Então, um monte de marca aí acabou se unindo a esse movimento. Chegando, ó, você tem aí Adidas, você tem a própria Rolling Stone. A Rolling Stone, pô, fez a edição limitada lá deles, né? Elas lançaram. Ó, o Salarini mandou ali, ó, se ele comprou foi dado, tanto faz, né? Um Bored Ape perto do patrimônio dele é irrisório. pro Neymar é irrisório. Para a galera do Bored Ape, traz muito valor o Neymar ter um desse aí lá na wallet dele, né? Pro pessoal do Bored Ape e pra quem faz parte dessa comunidade. É, a gente pode fazer uma série, achar um artista, quem sabe? Isso aí a gente pode dar um jeito de viabilizar, hein, Tuco? Pode dar um jeito de viabilizar essa aí. Como eu faço pra ter um NFT do bloco? Eu quero. Criador Z, eu sempre faço drop de NFT do bloco aqui pros nossos eventos, pra comemorações especiais. Sempre tem drop. Sempre tem, tá? Então, logo mais, acho que semana que vem já vai... É que eu ainda estou com um problema neste momento. Só não teve drop de NFT ainda esse ano, porque eu tô com um problema numa coleção... Numa coleção não, numa série com o OpenSea. E eu tô com um ticket aberto desde o dia 7 de janeiro. Na semana passada, os caras me mandaram uma resposta pro ticket falando... Ah, é, tá com problema? A gente vai escalar. E até agora eu não tive resposta. É só por isso que não teve o drop ainda esse ano. Mas vai ter. Semana que vem, eu vou dar um jeito. Eu vou dar um jeito pra semana que vem fazer alguma coisa. Mas eu preciso... Eu tenho que dropar. Eu tô com... Olha só. Eu tô com o NFT do Takushi pra entregar pro Takushi. Eu não fiz o NFT porque eu tô esperando a nossa galeria lá. A OpenSea tá zoando a gente. A OpenSea tá zoando a gente. Por isso eu tô querendo resolver isso primeiro. Você vai dropar um... não, esse não. Esse não. São os nossos. É o da comunidade, tá, Salarini? Aí tu me desculpa, mas a gente ainda não tem cacife pra dropar um Bored Ape pra comunidade. Ainda não. Quem sabe um dia. Teremos. Mas ainda não chegamos nesse ponto. Né? Um CryptoPunk, um Bored Ape, ainda não dá para dropar desses aí. A gente faz os nossos NFTs comemorativos, que são lembranças do canal. São lembranças digitais do canal, que eu assino, né? Aí sou eu assinando e mandando e dropando pra galera. Então, volta e meia, galera. A gente já tem mais de 80... Cadê? Ó, pra quem quiser ver... Pera aí, vou abrir aqui pra mostrar pra vocês, ó. Vamos fazer um... Aqui, ó. A gente tem uma coleção aqui com diversos NFTs do bloco. Na galeria do bloco, lá na OpenSea. Temos já 82 donos de NFTs da galeria do bloco. Ó, tem NFT com a thumb dos primeiros Morning Crypto. Tem os top 100 users. Quando chegou no top 100 users, a gente fez o NFT dos top 100 users. Quando tem entrevistado, quando tem visita aqui, tem um NFT do evento. Teve o primeiro encontro do bloco. O pullover, quando o pessoal compra as coisinhas na loja do bloco, eu dropo o NFT do item, mas a pessoa... Tem uma troca, né? A pessoa posta na rede social e a gente dropa o NFT do item que ele adquiriu. Tem a quinta hardware wallet sorteada, ó. O Luiz mandou a foto, eu montei o NFT, mandei pra ele. Tem os NFTs do Alastro, do chat. O chat Alastra vira NFT. Por exemplo, o Gaut, que não está mais entre nós. Que eu não sei onde ele tá, né? Não é que o Gaut morreu, mas eu não sei onde ele tá. O Gaut mandou lá, né? By João Bidê. Inflação gera prosperidade. By João Bidê. Né? Saudades do Gaut. Gaut e suas piadas. Tem o que a galera fez aqui, ó. Versão do Santiago Nakamoto. Aí o que eu faço? Eu faço NFT e mando pra pessoa. Não fica comigo. Eu mando, né? Fizeram aqui, ó, da Universidade de Santiago Nakamoto. Fizeram aqui a capa da primeira apostila da Universidade de Santiago Nakamoto. Aí fizeram NFT. Ó. Foi criado pelo... Ó só. A ideia de conteúdo do Gaut, do Tuco e a arte do Pump. Ideia dos caras. Eu peguei e dropei pra eles. Né? Que mais? Shibed. Não tem Shibed, não. A alma do Pump. A alma do Pump, que inclusive foi entregue, né? Aí que mais? Ó, o Elber no bloco verso. O bloco, a comunidade, quando o logo ficou pronto, um logo open source aí. O POAP do Fernando Urrich, né? Da entrevista do Fernando Urrich. E vai ter, Maimaeda. O Takushi me mandou já, Maimaeda. Takushi me mandou e falou assim, ó, os créditos, tem meus créditos, tem os créditos da MEI. Coloca lá. Então vai ter, MEI. Pode ficar tranquila que vai ter. Vai ser, eu vou mandar inclusive pra você e pro Takushi. Cada um na sua wallet. De cada um, tá? Vão ser dois. E aqui, a que tá travada, esperando pela definição aí, que é a comemoração de 2021 para os 82 proprietários de NFTs vão receber esse aqui, né? O de 2021 desse ano. Para os 82 donos. Só que eu tô com ele travado. Eu tô com problema no OpenSea. É dose, cara. Link da galeria no OpenSea. Aqui eu não tenho QR Code. Pera aí. Ó, é simples, tá? É opensea.io/collection/bloco. Deixa eu pôr aqui. Eu vou dropar o link. Aqui, ó. Tá no chat o link, tá? Mas você vai achar a galeria do bloco. Tá aí o link também, OpenSea Collection Bloco. Tá aí. Então tá aí a nossa galeria. Tem 29 itens até agora. E tem 82 donos. Tá rolando, tá rolando. Então voltando aqui pro conteúdo. Pera aí que o Chovel mandou um texto ali. Lembra que eu tinha comentado que o amigo tinha sua Metamask roubada? Fiquei encucado e fui perguntando a ele, mas no registro de usuários dele apareceu um PC Linux... um celular desconhecido. Então acho que ele foi roubado através da conta do Google. É possível. Se ele tinha... Pode ter sido uma... sei lá. Pode ter sido numa Binance Smart Chain que ele logou com a Metamask, mas roubaram as credenciais da Binance. Aí ele vai ter outros roubos também. Né? Ah, não esquenta da OpenSea. Dessa vez, só dessa vez, mande minha parte em Shiba. Que eu te perdoo não, cara. Eu quero te libertar, Rodrigo. Eu não quero o seu mal. Eu quero te libertar. Ô, Chovel, pede pra ele revisar todas as contas de tudo no celular e no computador. Troca todas as senhas. Tá? O Fábio falou, tá corretíssimo. Máquina ou sistema comprometido não se corrige, se refaz. Tem coisa que não dá. Ele não sabe onde que tá o ponto da invasão. Se ele já detectou uma conexão de um computador diferente, as credenciais dele provavelmente foram comprometidas. Tá? Voltando aos Bored Apes. Fiz a pausa aqui do Morning Crypto. Famosos que possuem macacos. Olha só. Olha só. Shaquille O'Neal, Jimmy Fallon, Snoop Dogg, Eminem. Eu não sei quem é Stephen Curry. Eu também não sei quem é esse Steve Aoki. Eu não sei. Nem o Post Malone. Post Malone. Não sei quem são. Vocês sabem? Eu não sei. Mas eu sei o resto. Sei que são famosos pra caralho. E Neymar. Sei que o Neymar tem. Curry é jogador de basquete? Tá. Aoki é DJ? DJ. Boa. E quem é Post Malone? É rapper? Post Malone. É trapper. Não é rapper, é trapper. Valeu. Só o maior arremessador de 3 da história. É que eu não... Me pergunta de Valorant. Me pergunta de time de CS, pra vocês verem se eu não sei todo mundo. Me pergunta dos times de Valorant. O que acontece no cenário. Né? Me pergunta no meio de heavy metal, se eu não conheço as bandas. Agora, Aí, cara, me pegou, né, cara? Iniciador pode pegar Spike? Ô, Joseira, eu vou te falar a real, cara. Eu sou iniciador. E vou te falar que quando os times não... Meu time não tá plantando, sou eu que resolvo. E vou lá e planto todos os rounds. Eu que resolvo, tá? Que mais? Que mais? Gordon e Gargamel. Gordon e Gargamel. Vocês estão alastrando, eu vou ignorar vocês aí, chat. São os criadores, tá? Gordon e Gargamel são os criadores. Um era escritor, editor, o outro era day trader. E mais dois caras aqui, o Imperator Tomato e o Sass, né? Agora a parte que talvez seja mais interessante aqui dos Bored Apes. E aqui eu quero fazer um comparativo com o que a gente viu do alastro lá, dos caras que fizeram a DAO para comprar aquele livro Dunes. O Bored Ape, ele dá os direitos aos donos de fazerem o que eles bem entenderem. Você pode fazer arte derivada, obras derivadas, você pode comercializar, você pode criar produtos, você pode fazer o que você quiser. Então, basicamente é, se você tem um Bored Ape, você pode fazer o que você quiser com ele, tá? Mesma coisa do bloco, tá? Quem é dono de NFT do bloco pode fazer o que quiser com o NFT do bloco. Aí o logo. Posso fazer alguma coisa com o logo? Pode. O logo é Creative Commons também. Tá? Pode pegar, pode criar produto, pode comercializar. É livre. Tá? É livre. Pode fazer. Pode fazer o que você quiser. Então, o grande diferencial aqui é que o dono do NFT tem os direitos sobre o NFT. E aquele Dune que os caras criaram o livro, que é, criaram a DAO para comprar o livro. O que aconteceu? Vocês lembram? Semana passada? Mostrei aqui. Os caras vieram no Twitter falando: ah, a gente vai fazer série, a gente vai fazer um monte de coisa. A gente vai fazer série, vai lançar e tal. Aí veio o pessoal do livro e falou: parou. Vocês compraram o livro. Vocês não têm direito a nada. E aí? Ganha Bored Ape, né? Ganha Bored Ape. Então vai ter filme, quadrinho... É uma porrada de coisa que vai sair com Bored Apes. Ah, Tata falou, já tem filme interessado, tem filme. Agora da Dune. A Dune que são storyboards. Sabe o que os caras podem fazer com os storyboards? Nada. Pode filmar? Não. Pode plastificar? Não. Pode tirar foto das páginas e vender? Não. Pode criar personagem? Não. Não pode fazer nada. Os caras gastaram... 3 milhões de dólares, quase 3 milhões de dólares, mais de 2 milhões de dólares, para comprar o livro. Prometeram mundos e fundos para a comunidade. A galera que é dona dos direitos do livro veio e falou: vocês não vão fazer nada. Vocês compraram um livro, tá aqui o livro. Sabe o que vocês podem fazer a partir disso? Nada. Você não tem direito. Diferentemente dos Bored Apes. Tá aí a diferença entre a história do copyright. Tá? Do Bored Ape sai muito na frente. Sai muito na frente. Então, tá aí. Sigam a Tata lá. Quem não conhece, entra lá, segue a Tata. Dá uns likes lá que merece. Esse post ficou muito legal. Ó, foi curtido por 2.192 pessoas. O post ficou muito legal. Ficou muito legal. Parabéns. E continuando aqui para ir para os finalmente, tá? Agora, pra valer, porque, nossa senhora... E eu tenho mesmo aqui pro finalmente e rápido. Teve um problema no Haribo, conectado no OpenSea. Listagens com preços antigos passaram a ser utilizadas e validadas para as compras. A galera pegou uma vulnerabilidade no front-end. Começaram a comprar dezenas de NFTs a preços antigos. A preços antigos, tá? Listagens antigas que não foram canceladas. A galera conseguiu arrebatar todos esses NFTs e colocá-los à venda imediatamente por valores mais altos, valores atuais, e fizeram muito dinheiro. Fora isso, um problema seríssimo no front-end do OpenSea. Isso está acontecendo, tá? Estava, né? Transações. Ó, há 3 horas. Conseguiram resolver. Há 3 horas. Estava acontecendo até o começo da live, tá? Até o começo da live estava acontecendo. E os caras estavam conseguindo roubar éteres dos outros. Tá? Então os caras conseguiram fazer, ó, o Opportunistic Buyer. Por causa dessa falha do OpenSea, o cara conseguiu arrebanhar muito dinheiro em NFTs. Ele tá com um balanço agora de 347 Ethers, que o cara fez através dessa falha da OpenSea. Cara, a OpenSea tá uma colcha de retalhos. É inacreditável como a OpenSea está zoada. Então tomem cuidado, galera. Eu tô passando por um problema. Nossos NFTs estão com problema na OpenSea. O problema que a gente tem lá, né? O problema que a gente tem lá é que eu estou esperando o suporte para desbloquear, porque eu tenho que congelar o metadado antes de fazer a distribuição. Mas encerrando aqui, ó, já indo para os finalmente, porque eu tenho que sair para uma reunião. Eu já estou atrasado. Aliás, estou muito atrasado. Fazer um sorteio de 2.162 sats, mais 2 vezes o valor em bloquitos. Em bloquitos. Para quem está nos assistindo neste momento. Então pegue o seu ticket. São os últimos instantes para você pegar o seu ticket. Contador. Você está escutando um relógio, tá? Assim que esse contador finalizar, eu encerro. Então temos 50 participantes, 87 bilhetes, 50 vocês estão vendo em tempo real. E é 3, e é 2, e é 1. E está encerrado. São 53 participantes, 91 bilhetes adquiridos, que rufa os tambores. Eita, errei o botão. Pera, não peguem tickets. Já era, Kim. Agora não vão pegar mesmo. Errei o botão. Deixa passar que eu não tenho como parar. Não tenho como parar. Agora vai, agora vai. Que rufa os tambores. Que rufa os tambores. Quem será o feliz ganhador de 2022? Estou aqui. Mas é o Emílio! Sortudo do dia! Eu acabei de ver o Emílio no chat. O Emílio tá aí, ó. Ó a galera com a contagem. Ó a galera com a contagem regressiva. Aí, Emílio, já querendo alastrar os seus bloquitos e seus sats, cara. Sorteio marcado como completo. Parabéns, Emílio. Deixa eu já te mandar. Não está próximo. Ó, eu tô te mandando aqui na Twitch neste exato momento. Cadê ela? Tá aí, Emílio. Um café patrocinado aí. Bitcoin cripto. Que é isso? Criptomoeda. Obrigado por estar com a gente aqui. Valeu a força, tá? Valeu a força. Parabéns. Parabéns. Pode pegar depois, tá? Eu te mandei o link. Só tem que dar uma pistolada no QR Code com uma wallet Lightning. Eu recomendo a Zibdo. A Zibdo é uma baita de uma wallet Lightning Network. Mas tem outras também, nessa página você vai ver que ele te recomenda outras. Manda para mim que prometo multiplicar em 100 vezes. Olha os caras já alastrando no chat aí. Já manda para mim que eu resolvo. Manda pra mim que eu resolvo. Mande para minha carteira, prometo 400%. Parabéns, você acaba de ganhar 1 milhão de reais. Antes de fechar a live só pra falar que eu não esqueci, porque eu esqueci. Vocês me encheram tanto o saco de Shiba, que amanhã a gente vai olhar a variação da Shiba, se ela vai estar positiva ou negativa. Já tá na tela, tá no chat também, e vai ser. É ZBD, entra numa página, ó, vou abrir aqui pra você. zbd.gg. Ó. Entra aí, ó. É zbd.gg, tá? Aí você baixa o wallet Zibd. Beleza, Emílio? Feito. É o QR Code também. Tá? Depois tu pega lá. Então é isso, galera. Fico por aqui. Vou lá correr pra minha reunião, que eu tô ultra atrasado. Tá? Vou correr pra minha reunião. A gente se vê amanhã nesse mesmo bit horário, nesse mesmo bit canal, tá? Obrigado aí pela sua audiência. Ah, não entra nada aqui não, tá banida. Tá banida, Kim. Tá banida, fica lastrando querendo pegar o Satoshi dos outros aí. Que história é essa de querer que o Emílio seja comunista agora pra dividir o Satoshi dele? Vai dividir a minha. Galera, obrigado pela audiência, obrigado pela chuva de subs, tá? Obrigado aí pelas mensagens, obrigado pelos áudios. Tamo junto, galera. Miriam, se cuidem. Desbane minha pessoa. Tá, não tá desbanida, não. Tá banida, moralmente banida do Morning Crypto. Tá banida, hashtag tá banida. Se cuidem. Lembrem-se que estamos numa... Turn down the wall! 5 subs de presente aí. Criptomoeda. Obrigado. Bitcoin. Antes de eu fechar. Criptomoeda. Louco Brasi, Cris Saigrin, Koba Hawk, Bedin Henrique e Mareteiro. Vocês acabaram de ganhar subgift de presente do Emílio, que acabou de dropar no chat aí pra vocês. Parabéns, vocês vão poder participar do sorteio da Ledger Nano X. Merece um galo também. Pira novamente. Estamos quase, 300, estamos com 285 inscrições de 300. Galera, lembre-se que estamos numa pandemia, juízo com seus investimentos. O investimento vai olhar lá, conversar com a Contact Research. Peter Flag também acaba de dropar mais 5. Caraca, eu não vou conseguir fechar a live, eu tenho que ir pra reunião, galera. Brigadão, brigadão. Amo vocês, Ricardo Mar, Luke Gamer, Luke Gui Gamer, Grunge BR, Itaú Louco, Griser, vocês também estão inscritos no canal, agradece o Peter Flag, agradece a galera aí, tá? Valeu, valeu mesmo pela força. Chegamos a 300! Chegamos a 300! Aí novos inscritos com Beba Botinga, Criptomoeda, Tomás, TV Bitcoin, Striker, Criptomoeda, Cavala Manca, Igor Souza Velho, McLaren. Sorteio é essa leve aí que vão levar hoje. É isso, galera. Valeu. Valeu. Type WT também, obrigado, Fábio, chegamos, graças ao Fábio, chegamos aí a nossa meta de 300, sairá a próxima LED, depois da live eu vou abrir, eu tenho que ir pra reunião, tá? Galera, novamente, juízo com os investimentos, investimento você vai olhar, vai falar com a Convex, você precisa saber no que investir, tá? Tamo junto, obrigado por tudo, brigadão mesmo, vejo vocês amanhã, galera. Até mais. Tchau. Criptomoeda. Não se esqueçam de entrar na DAO pessoal. Que é isso? Criptomoeda. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda.